Agora sim, probleminhas técnicos aqui atualizando. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um pregão aqui na B3 CM Capital Markets nesta terça-feira, 21 de março. Bem-vindos aí a mais um dia parado, né? Enquanto esperamos as decisões de política monetária a serem divulgadas amanhã. Enquanto isso, é mercado paradeira, né? Paradeira aí. Inclusive aqui, passei esses estudos de manhã lá no Telegram. Ó. Respeitou bem aqui essa. Deixa eu fazer com o retângulo aqui, né? Essa regiãozinha aqui, né? De briga. Foi bem onde ele segurou. Vamos atualizar aqui. Regiãozinha de venda. Então, sejam bem-vindos. Deixa eu ver quem está online aí, galera. Fazer os desenhos aqui, a gente vê. Então vamos lá, José Abreu, boa tarde. Francisco, obrigado pelo like. Boa tarde, Filipão, Robson. Mercado morre meio-dia, Filipão. Esquece, agora 3 da tarde, o mercado volta a mexer aí. Luiz, boa tarde. Pedrão, obrigado pelo like. Amauri, aí, velho, tudo bom? Alexandre, Guilherme, Giovanni e Vinícius, tudo bem, mano? Deixa eu mandar lá no Telegram também que estamos ao vivo. Agora sim. Natan, boa tarde, Douglas, Neusmar e Elisa. Boa tarde, o pessoal do Zoom aqui também. Ronisson, boa tarde. Vamos lá, galera. Chegando aí para o nosso pregão. Deixa eu ver lá o que está pegando. Vou pegar um negócio aqui. 963. Ah, beleza. Vamos lá, gente. Fazendo um breve overview aqui, tá? Lá fora as bolsas mais positivas, tá? S&P Nasdaq e Dow Jones estavam mais no positivo, voltando um pouco agora, então devolvendo parte da alta. E nosso Ibov também, mas chegou a abrir com um baita gap, né? Ainda positivo, mas segue aqui, né? Aquele cenário mais vendedor para o Ibov. Passei o desenho lá no Telegram de manhã e até o momento respeitando aí, tá? Só mudei aqui esse quadradinho vermelho, estava pintado antes. Pincel, eu coloquei ele aqui agora no, com esse retângulo, tá? Mas qual que é a situação do Ibov, tá? Uma prova de fogo aqui nesse suporte, muito forte, tá? Lembrando também o Ibovespa, galera, é a mínima aqui, ó, Ibov diário, tá? A Bacia das Almas, fundo muito importante, tá? Então tá encurralado aqui e é o que a gente vê no índice também, tá? Topos mais baixos, fundos aqui, a gente até pode tentar desenhar um triângulo, tá? Embora eu prefiro trabalhar aqui com esse fundo, tá? Acho que faz mais sentido aqui traçar essa LTA aqui. Então, o Ibov é encurralado, tá? Tocou na LTA, deixa eu mudar aqui, tocou na LTA venda, para baixo aqui, cuidado com as compras, certo? Aí. Foi lá. Definição de parâmetros a dia anúncio da nova regra fiscal, né? Naturalmente o mercado não gosta, né? O mercado não gosta de incerteza. Vamos lá. Então, esse aqui é o cenáriozinho para o índice, tá, galera? Na mesma região de ontem, fazendo aqui topos mais baixos, tá? Como a gente viu, a CLTA servindo aqui como resistência para os preços. Aqui também é a região de compra, né? Segurando bem aqui, pode, como eu falei, né? Tentar traçar aqui uma LTAzinha para um triângulo, embora, para mim, faz mais sentido trabalhar com essa região aqui de suporte, tá? Vou desenhar aqui. Toda essa região aqui de suporte. Certo? Então, mas viés um pouco mais vendedor, tá? Subiu, vendeu aqui, apesar das bolsas lá fora melhorando.
Pessoal, o dólar também mandei o desenho lá no Telegram, tá? A gente tem aqui esta LTA, que agora acabou perdendo, né? Mas enfim, e tem esta região aqui, tá? Muito forte de compra, tá? Ele abriu aqui, já repicou, e aqui esta LTB segurando os preços. Então, o dólar também encurralado aqui, tá? Querendo perder esta região verde aqui, tá? Dos 5,230. Hoje ele abriu aqui, né? Já voltou para cima, inclusive fez um pequeno pullback aqui deste movimento, né? Lá na retração de 618, testou de novo essa região forte, voltando a subir agora de novo. Mas se a gente for ver, né, o dólar desde ontem, 10 da manhã, está trabalhando nesta região aqui, tá? Perceba aí, ó, posso até estreitar um pouco aqui, ó, tá? Desde 10 da manhã de ontem, está dentro dessa região. Mais um dia aí parado, tá? Não esperem aí grandes movimentações, tanto o índice quanto o dólar, nas mesmas regiões de ontem. Motivo disso, obviamente, crise, né? Seca aí a liquidez do mercado. Temos anúncios importantes a serem divulgados, tá? Taxa de juros nos Estados Unidos amanhã, taxa de juros no Brasil também amanhã. Não, na dúvida, aí ninguém faz nada, né? Todo mundo aí bunda na parede, sem tomar risco. Aí devemos ser assim o dia de hoje, mais uma vez. Amanhã também, a partir das 16 horas, deve andar um pouquinho com a decisão de juros do Fed, amanhã às 3 da tarde. Tá? Mas é o que temos para hoje aqui, galera. Vai ser mais um dia, princípio, sem fortes movimentações aqui. Beleza, Petrúcio, boa tarde. Osmar, boa tarde. E Raine, o que veio para o dólar? Parado, cara. Parado, tá? Vai ser mais um dia parado aí. Sem fortes emoções. Beleza. Vinícius. Tá virando ator também. Tava até chorando na luz. Eu não vi, cara. Essa eu perdi. Marcelão, boa tarde. Ricardo, boa tarde. Fala, Tiagão. Pau na veira na LTB. É o que temos que fazer, cara. Não tem mais nada além disso aí. Fala, Alex. Como é que tá aí hoje, cara? Hoje o Renko cruzando e descruzando aí, né? Mercado parado, né, cara? Se você tá perseguidor de tendência, aí sofre. Aí sofre, meu amigo. Calma lá que vai melhorar. Filipão, à tarde, só budista operando. Vai ser parado, cara. Pela própria configuração do gráfico, tá? Uma baita região de acumulação. Notícias muito importantes, tá? Essa reunião de política monetária do Fed, todas têm sido importantes. Agora, essa última, meu amigo, acho que é a mais importante dos últimos 10 anos aí. Então, na dúvida, ninguém faz nada, né? Alex até violinada tomou. É raro, né, Alex, tomar violinada. Realmente o mercado aí travado, né? Não tem muito a ser feito. Fala, Xerxes, obrigado pelo like. Vou dar aqui meu like também, 55. Walter, boa tarde. Ricardão, boa tarde. Eduardo, obrigado pelo like. Tomou tanto lá semana que nem sei se quer operar. É semana ruim, cara. Semana aí, enquanto não sair os juros novos aí, não, nem os juros, né? A gente já tem uma expectativa por qual vai ser a taxa, né? Manutenção no Brasil alta de 0,25 nos Estados Unidos, são as apostas majoritárias, mas expectativa pelo comunicado após aí a divulgação das taxas. Esse sim vai mexer, meu povo. Esse aí vai mexer bem. Esse aí vai mexer bem. 32, o que é isso aqui? 600. 700. Bom. Petróleo deu uma recuperada, né? Nossa querida Petro aqui, os 22,44 também. Vale hoje que está afundando o índice, né? Minério de ferro fechou com uma queda de 2% em Dalian, com novas medidas da China para evitar a especulação. Então vamos ver como é que estamos aqui hoje, nosso querido Ibovespa, né? Setor financeiro em alta, bancos em alta, o Wells Fargo, Bank of America, todos os bancos subindo bem.
lá fora, tá? Tocou Wells Fargo na tela aqui, 3% de alta. Setor de petróleo, né? Também subindo bem. Petróleo subindo. Mineração sofrendo, naturalmente, né? Minério de ferro caiu 2. Tá? Utilidade pública, não sei por que está caindo tanto. Deve ter sido uma notícia do governo, né? E os demais aqui, sem grande destaque, né? Só nossa VEG lá, implacável. VEG está na carteira quinzenal. Tá? Vamos ver YouTube aqui, pessoal, que também estava na carteira quinzenal. Lembrando que das 3 adições na carteira quinzenal, 2 já deram alvo, né? Que foi direcional. Pegou no dia seguinte mesmo. Ganhou 11% em... Olha a coisa linda. Onyx foi. Zeramos lá na tampa. Saímos na foto. 17,50 era o alvo. E 3R petróleo também. Aproveitando aqui, né, o repique do petróleo. E o racional de entrada. Não preciso nem dizer muita coisa aqui, né? Eu não sei porque que o Profit mudou. Minha flechinha de lugar. Bom, fundinho semanal. Não tem, né? Bate em morto, né? Compra e espera a correção até o fundo anterior. Não tem segredo. Ainda pegamos atrasado aqui, mas quem pegou lá do o movimento todo, ó, 20%. Isso aqui é mais fácil que bater em morto. Né? Agora só YouTube, né? Compramos uma região boa também, LTA do semanal. Ah, eu não me engano, não é o alvo do YouTube, mas acho que era uns 10% também. Deve ser aqui na. Esse 25 e pouco aqui, depois eu vejo exatamente. Coloquei na média de 200 aqui. Mas a princípio também andando bem a carteira. É isso aí, galera. Nada a fazer aqui. Noterus, boa tarde, Alex. Ajuste segurou o índice. É, essa região aqui, né? 100 e 400 aí. Fernandão, boa tarde. E Siri, sem volume, sem nada, cara. Sem volume, sem volatilidade. Daqui a pouco a Necton dá uma boletada aí, movimentar o mercado. Mas não esperamos aí grandes movimentações, tá? Se levar a boletada, vai voltar. Vai, cara. Operar extremos aqui, tá? CLTB é um bom ponto. Única coisa que temos aí. Fala, Rafa. Obrigado pelo like, meu amigo. Mandando ver lá no grupo, hein? Altos trades, cara. Hoje estava meio corrido aqui. Vi lá, mas não consegui comentar. Ó, vindo do mar, tudo bom, meu caro? Bem-vindo. Alex, comprar no índice. Claro que CLTB aqui, cara. CLTB aqui é forte, meu. CLTB é forte. Isso aí. Uma forma, mercado meio confuso também, né? Vamos ver, pessoal. Será para fazer, tá? O que eu faço? Eu vendo o índice nessa LTB. O resto, a princípio, não faço nada. Tá? Dólar, como eu mencionei, tá na mesma região desde ontem, 10 da manhã, travado aqui. Essa regiãozinha, não temos muita coisa a ser feita aqui, tá? Meio dela mesmo, realmente. Aqui, mandei no Telegram de manhã. Quem não está no Telegram, pessoal, link para acesso aqui na descrição, tá? Rola aqui o um videozinho. Mandei essa região, segurou bem, fez um pullback magnífico lá também. Sempre de manhã, né, cara? De manhã que dá os tradezinhos bons aí. E agora a paradeira, hein? Tá. Aqui dentro não tem o que fazer, gente. Aqui é... Querer correr atrás do trio elétrico, na pipoca, sem abadá, cerveja quente, cotovelada, saco de mijo aqui, não tem o que fazer. Henrique, prepara a reboletada da Necton. Estou esperando, cara. Ontem a Necton, que os dois auges, né? Highlights do mercado ontem, fez duas boletadas da Necton, né? Fora isso, não deu nada. Ajuste segurou, Alex. Sim, essa regiãozinha ali, né? Suporte forte.
Mas CLTB também vem forte, né? Vem há dias já segurando os preços. Ó, vindo do mar, vamos junto. Poucas operações, cara. Hoje, segura o dedo aí. Amanhã o bicho pega, cara. Amanhã, tirem as crianças da sala. A peruca vai voar amanhã. 103 mil de quem que é a ordem cavalar? Necton. Vamos ver se esse mercado segurando para super quarta. Exato, exato. Amanhã é super quarta. Enquanto isso aí, todo mundo bumbum na parede. Ninguém faz nada, né? Aqui também, pelo jeito, né? A apresentação da nova âncora, não, da âncora, né? Arcabouço fiscal aí, ó. Já errei assim aqui. Não é que não bloqueei esse troço aqui, cara. Ficou para depois, né? Então o mercado não gosta, né? Os DI sobe um pouquinho aqui também. Espera dos desdobramentos amanhã. Lá fora, confuso também, tem moeda caindo, moeda subindo, mas em sua maioria o DXY aí subindo um pouco lá fora. Ouro também derretendo, né? Nossa, ouro caiu bem. Ouro aí caiu bem, meu povo. Voltando tudo que subiu, né? Voltando tudo que subiu. Chat do Zoom aqui. Otávio, o Trump foi preso ou não? A princípio, não, cara. Não vi notícia aqui. Só porque ele avisou a galera, né? Eu não sei, eu não vi notícia dele, não. Patrícia, boa tarde. Hoje, sem notícias. Tem estoque de petróleo só finalzinho da tarde, mas hoje, sem notícias. Amanhã que começa a agenda econômica forte. Reina, amanhã às 3 horas da tarde. 3 horas da tarde, mexe. Esse vai ser o horário aí da batalha.
uma boletada aqui no dólar, nos 50, mas nada, né? Hoje vai ser assim, né? Nada aqui, galera. Nada para nós. Vamos ver aqui. Tiagão, o dólar vai ficar no caixote. Muito provavelmente, cara. Muito provavelmente. Hoje não vamos ter muitas movimentações aí. Ranieri, boa tarde. Boa parte do seu país positivo e só a Vale derrubando, né? Que a Vale tem um peso grande, né, cara? Vou pegar aqui, ó. Cotações, composição dos índices. Tá? Pegar aqui a composição do Ibov. Deixa ele calcular aqui. Vai. Vai, tá calculando aqui. Vai, meu filho. Então, ó, cara, a Vale, né? Ela sozinha representa 16% do índice, tá? Então, só ela aqui arrastando 270 pontos. A Eletrobras também tem um peso grande, tá? Então, só essas duas aqui já ajuda a afundar o índice, tá? Tem Petro e Tube aqui do outro lado também, tá? Mas pesa, né? Pesa. Contribui aí pro peso do Ibovespa. Edna, boa tarde. Sem operações por enquanto. Esperando aqui bater na LTBzinha para a gente vender. Ó, volume subindo e volume caindo, né? Nada, ninguém operando aqui hoje. Ô, trader, se Gold engolfar a semana passada, seria coisa mesmo. Cara, você viu a volta do Gold, velho? Pô, nem eu imaginava que ia voltar tanto assim, cara. Chega a parar ali no 950, 60, velho. Meu, tá lá no 44 já. Vai botar no fundo anterior ali no 40, meu. Essa realmente não. Não esperava. Bom sinal, né? Bom sinal aí. Galera, a princípio, né? Aversão a risco diminuindo, né? Que é bom aí para os ativos de risco. Tiagão, uma discrepância na operação para o WinJ, WJ, em vez do WinFoot, WFoot? Nenhuma, cara. A única diferença é que o Foot não tem que trocar o contrato, ele troca automático para mim e os meus desenhos ficam para sempre desenhados, né? Quando vai no J, né? Próximo contrato tem que repassar os desenhos, tá? Mas não muda absolutamente nada. Alex, não vou comprar, cara. Com essa LTB aqui, não vou comprar, meu amigo. Essa LTB aqui, ó. Poderosa. Desde lá de 16 de março, né? Alguns dias aí segurando. Tá? Não vou comprar contra a LTB, cara. Milton, aí, o homem do ouro aí, ó. Fala, Milton, obrigado pelo like. Você viu, Milton? Cara, zerou no. Olha onde tá o ouro, cara. 43 agora, meu. Juro que eu não achei que ia cair tanto, velho. Ia voltar tanto assim. Foi feroz ali. Delmo, boa tarde. Já faço parte da CM Capital. Show, meu amigo. Que bom que você está. Faz parte do time aí e está feliz. A gente trabalha bastante aí para oferecer um serviço de qualidade a todos. Bem-vindo. Juliane, obrigado pelo like. Vinícius, obrigado pelo like. E boa tarde, Ranieri. M15 dólar fazendo topo menor com fundo maior. E o que vai fazer? Cara, não vou fazer nada aqui, velho. A gente até pode trabalhar com esse triângulo aqui, né? Cadê?
aqui, né? Ao invés deste retângulo, tá? Não estaria errado também, tá? É, só que nem eu falei, né? Eu faço sempre os desenhos que tem o gráfico maior, né? E aqui a gente tem aquela região muito forte. Então, esperaria entrar aqui para a gente boletar. Pode ver no 60 também, ó. Tá? Deixa eu apagar aqui o triângulo. Você vê que no 60 tá bem certinho aqui, ó. Mercado bem travado aqui. Eu sempre desenho nos time frames maiores e vou para o menor para operar, né? Eu venho aqui nos 5 minutos e pô, meio caminho, não vou fazer nada, né? A gente tem aqui as médias, né, de lado. View up de lado. Tá no preço de fechamento. Ajuste logo acima ali. Tá? E se vocês pegarem o volume. Cadê aqui o volume? Ó, vou colocar o volume aqui para vocês. Ó, o volume. É, olha o perfil de volume aqui. A gente está 2 dias morto aqui. Ó. Volume 1, né, aquele gráfico de distribuição normal. Volume 2. É, aqui a faixa de gás, exatamente. Ó. Tá acumulando. Uma hora vai romper. Aqui não tem muito o que ser feito, galera. Segura o dedo aí. Nossa, o ouro, velho. Meu Deus. Filipão, só o Tinder, cara. Já vai num. Começa a boletar no Tinder aí. Edna, tá ruim. Ruim, todo mundo esperando aí amanhã. Amanhã vai mexer. Hoje, só pra cumprir tabela aí. O ML tá vindo já, cara. Otaviano, boa tarde. Juliane, compra índice, saia para o relógio stop da analista. Vamos lá. Ah, eu venderia aqui, tá? Aqui eu venderia. 102 mil aqui, deixa uma vendinha aqui, vai. 102 mil. 102 eu vendo, tá? LTB aqui. É, já, dólar pode dar uma venda. Enquanto ele não sair a congestão, não faço nada aqui no dólar. João, obrigado pelo like. Otaviano. Cara, o ouro derretendo, velho. O ouro derretendo. Tudo que caiu, subiu semana passada, tá caindo hoje, hein? 940, cara. Meu Deus. Um bom sinal. Bom sinal aí para os mercados. Davidson, ele tá no dólar nos 15. Tem também, cara. Tá? Existe a CLTA. Mas eu não operaria ela, cara. Eu desenho sempre pelo 60. No 60, pode vir, ó. Tá nessa, esse caixote aqui, tá? Pra mim, se fosse comprar, seria aqui no 45, 46, né? Esse LTA aqui, meio... 6, né? Não sei. Tá bem no meio se comprar aqui na LTA, né? Ó, na defesa dela. Ela existe, tá? Ela realmente tá... Está aqui. Mas perceba que se eu comprar aqui, ó, não é que é teu stop, né? Estopar aqui, aqui é o ponto de entrada, na verdade, né, do caixote, né, do retângulo. Então não operaria ela aí, não. Sempre faz figura pelo gráfico maior, né? Daí você vai para o menor. Alex, um dos piores mercados, já operou. Até viu nada. Ó, se o Alex está ruim, é porque realmente está ruim o mercado. Dificilmente Alex, né, Alex? Passa necessidade aí no mercado. Ouro 1820. Cara, olha, essa volta do ouro eu não imaginava. Não imaginava. Gledson, boa tarde. Tudo bom? Como eu queria que todos os dias fosse assim. Vai de manhã 400 no índice, no meio do mercado em 20 minutos. Boa, meu amigo, boa. Tem que aproveitar, cara. Põe dinheiro no bolso e sai fora. O mercado não está dando muita oportunidade. Tiagão, não uso tape reading, cara. Muitos anos eu operei, né? Fluxo de ordens no dólar. Mas hoje não. A única coisa que uso de tape reading é o gráfico aqui, né? De lote, o book. Única coisa. Fala, Valdir. Boa tarde. Ligner, vende 2.000 stop da operação. Poderia ser acima desse topinho anterior, tá? Mas tem a média de 200 ali para segurar, tá?
Vamos por exemplo, acima dos 102, 380. Ele vai dar uns 300, 400 pontos de stop. Se eu colocar aqui acima desse topo, né? Tem a 200 ali para segurar. Claudião, boa tarde. Mário, boa tarde. Nada aqui, né? Patrícia no Zoom aqui por nada. Anne, acho que o dólar sobe, tá difícil derrubar. É, aqui é um ponto muito forte, esse 40 aqui, né? Ontem mesmo já tinha falado, né? Quando ele tava caindo, falei, ó, pessoal, essa região aqui forte. Hoje de manhã mandei no Telegram, ó. Os desenhos, ele abriu, segurou, fez pullback, segurou. Uma rocha aqui, esse 240. O índice nem foi tocar lá 102 mil. Mas é o seguinte, está vendo aqui. Eu vou deixar 1 a 102. A média de 20 está 230. Vamos lá, vendo mais. Se for 250. Pronto. Fernandão, obrigado pelo like. Podemos ter acesso ao desktop? Sim, eu tenho que só mandar o atualizado, cara. Mas você pode vir aqui, ó, desktop, desktops pré-programados. E tem aqui, ó, análise técnica Pedro Canto. Tá? Eu só não sei se está atualizado. Tem que mandar para a Nelogica esta última versão. Tá? Acho que está diferente a coloração. Mas você tem a versão antiga, tá? Tem pré-programada aí no seu Profit. Gustavão, ainda não, cara. Tentando vender um lotinho a 102 mil ali. Ontem hoje subiu lá fora, aqui afundando. Ah, cara, Brasil, B3 é uma aberração da natureza, cara. B3 é uma aberração da natureza. Sempre o curupira, né? O pé trocado. Lá fora cai, aqui sobe. Lá sobe, aqui cai. Ouro caindo 2. Opa, dólar agora enfiando um pouquinho aqui. Como falei, naquela LTAzinha, ela realmente, de fato, estava lá, né? Porém, na figura maior, ela poderia vir testar o 46 aqui, né? Então, preferi esperar um pouquinho mais abaixo aqui, se quiser comprar o dólar. Já voltou o dólar também. Opa, enfiaram de novo o dólar.
0.75. 0.75937400. Emerson, boa tarde. Tiagão, dá para ser trade opcional só com o price action? Cara, o mercado é um pouco mais profundo, né, do que ficar operando só gráfico, né? Acho que para o cara ser um trader profissional, né, como o nome fala, tem que entender outras coisas, né? Primeiro, um pouquinho de fundamento de mercado, né? Correlação, taxa de juros, importante, né? Entender a agenda econômica, né? Só um trader profissional, né? Você tem que entender do mercado como um todo, né? Os diferentes ativos, né? Bolsa, câmbio, juros, como é que se comporta, né? Agenda econômica. Então, assim, mercado um pouquinho mais do que só gráfico, né? Por exemplo, né? Hoje, a gente olhando o price action aqui, né? Ou gráfico, ou tape. Mercado travado. Por quê? Amanhã tem um grande evento econômico, né? A gente estava combatendo a inflação, aí começou quebradeira, né? Então amanhã é um dia muito importante aí, decisão de juros no Brasil e nos Estados Unidos, né? Então, cara, não adianta, não tem price action que vai te salvar de um dia parado ou um dia de notícia, né? O fundamento sempre fala mais alto. Então, como profissional, né, você tem que entender outras questões do mercado também, né? Não só gráfico, né? Gestão de risco também muito importante, não adianta ser saber operar, por exemplo, price action ou tape reading, se não tiver gestão de risco. Então, tem outras coisas também que devem ser desenvolvidas. Aqui que eu diria, parte de fundamento, parte de técnica, né? Operacional, ou seja, análise técnica, price action, tape reading, quer que seja. E a parte de gestão de risco, né? Também muito importante, entender probabilidade, estatística, né? Isso também é gerenciamento financeiro, planejamento financeiro, né? Importante também. Então, não é só isso, né? Tem que entender outras coisas. Nossa, não pega nem a venda no 102 mil ali o índice. Alex, comprado, Alex? Puta, velho, contra SLTB eu não vendo, cara. Não compro, quer dizer. Eu posso até esperar, né? Ela romper. Fazer um movimento de pullback, né? Aí eu compro, cara. Aí eu compro, né? Pegar uma outra onda, segunda onda de impulsão aí. Caião, e aí, velho? Hoje não tem nada, meu amigo. Hoje não tem nada aqui. Todo mundo esperando decisão de juros amanhã. Valdir, boa tarde. Edna, Copel 6. Não vi fato relevante da Copel. Não sei se soltou balanço. Não. Edna, queda de 1%, né? Nada de outro mundo também. Tocando aquela LTB, né? Do semanal aqui. Muito bom. Mas hoje é 1,20, né? Ó, foi aquele que é um pouquinho mais, né? Dia 17, né? Média com 20, acabou de cruzar com a 200, né? Começa a ficar um pouquinho meio... E, ó, acabou de cumprir o alvo de FIBA agora. Também desse... Essa flâmula de baixa, né? Ou flâmula ascendente também, né? O mercado cai, fica trabalhando aqui, né? Padrão de regressão. E lança a próxima onda de impulsão. Mas não vi nenhuma notícia específica de... da Copel, tá? Mas realmente chama atenção, porque todo o... Opa, não é esse aqui, não. Todo o setor de utility está caindo hoje, né? Ó, utilidade pública. Tem Eletrobras, Engie, Equatorial, Sabesp, Taesa, Eletrobras, CEMIG, o setor inteiro caindo, tá?
Deve ter havido alguma notícia que eu deixei passar aqui, mas de bate-pronto não sei lhe informar. Meu Deus, vamos lá. Tiagão, vem na região, pelo menos os stop pequenos. Sim. Região boa, a favor, né, da figura maior, aí tendência primária de queda. Stop bom. É isso que a gente busca, né? Isso que é o ideal para buscar aí. Ah, beleza. Gletson, algum treinamento que recomenda para entender sobre indicadores de macroeconomia? Cara, a gente vai gravar um curso, né? Mas pronto, assim não tenho, cara. De macroeconomia do Brasil, né? Tem um canal que eu acompanho bastante no Telegram, que é do William, não sei se é Capucci ou Capucci, mas é mais macro internacional, né? Não é tanto B3. Macro B3, cara. Quem que pode? Putz. Não sei lhe informar agora, cara. Mas a gente vai estar produzindo conteúdos, tá? Nesse sentido aí. Bem importante, tá? É chato, né? Não é tão legal quanto estudar gráfico, né? Mas é bem importante. Não digo nem só para operar, tá, galera? Mas às vezes até carteira de investimento, né? Ó, índice não pegou a venda, tá? Quando a gente pergunta, ah, qual que é a ação da vez, qual que é a diquinha, né? É o comum, né, do investidor. Mas tem vários estudos que provam, né? Já provaram que isso de escolher ação, né? A gente chama de picking, né? Stock picking. E a maior parte do retorno do portfólio está na classe que você alocou e não no ativo, né? O que eu quero dizer com isso? Não adianta você comprar a ação boa, né? Se é um momento ruim para as ações, né? Então, a gente tem o asset allocation, que é por classes, né? Então, antes de escolher se vai comprar Petrobras, Vale, Itaú, você tem que saber se é um bom momento para estar em bolsa ou não, né? E isso tem a ver com ciclo de mercado, ciclo de juros, né? Então, mesmo conceito que a gente usa para operar aqui day trade, o swing trade, para carteira também é as mesmas coisas, né? Taxa de juros, então renda fixa, renda variável, fundo imobiliário, mercado internacional, o que eu vou fazer, né? Então, vale para qualquer horizonte temporal. Por isso que é bacana, né, ter esse entendimento aí do fundamento do mercado, né? Não só para o day trade aqui, mas para carteira de investimentos também bem bacana. Anderson, obrigado pelo like. Edna, nenhum papel para vender ou comprar? Isso é uma grande esse mercado, Edna. Enquanto não sai decisão de juros, não tem nada aqui. Teve dois papéis, a gente entrou na carteira quinzenal, mas já deu take, tá? A gente mandou a carteira dia 15, semana passada. Os únicos que eu coloquei aqui direcional, já deu take, tá? Deu acho que 11% aqui em 2 dias. E 3R Petróleo também. Compartilhei o racional aqui. Esse aqui não tinha como, né? Fundo semanal você compra, zero no fundo anterior. Mas também já deu take, tá? Semana passada. Olha, o que tem ainda que eu vejo aqui, tem um pouquinho de potencial, Itaú. Ah, tá nessa LTA do gráfico semanal, bom ponto. Tá? Ainda tem um upside legal. Hoje não vai andar, tá? Hoje acho que não. Pode estar complicado aí. Vale, não. Vale é um gráfico feio, né, cara? Petro. O problema é o seguinte, né? A ingerência política que não está no gráfico, né? Depende de uma canetada, abre com um gap aqui e pula stop todo mundo, né? Mas assim, está numa LTA, tá? Tá numa LTA do semanal aqui, Petro também. Mas tem esse risco aí político, né? Mas eu iria mais defensivo. Vamos ver amanhã, tá? Amanhã, por que está todo mundo segurando aí as operações? Justamente porque amanhã a gente vai definir. É aquilo que eu falei do ciclo de mercado, ciclo de juros, né? Se o Banco Central sinalizar que vai começar a cortar juros, né? Aí a gente muda o ciclo de mercado, juros menor, né? Sinalizando queda dos juros, favorece a bolsa de valores, tá? Então,
juros menores, a taxa de desconto das ações fica menor, a ação vale mais no presente, né? Pelo método aí do fluxo de caixa descontado, então a ação sobe. Então, por isso que hoje, né, ontem, hoje, amanhã, mercado aí, todo mundo esperando para ver o que, que faz, né? Porque juros movem o mundo, galera. Tá? Então, dependendo aí da onde, né? Qual patamar e para qual direção que os juros vão, o mercado vai definir. Se sobe, cai, né? O que, que ele faz? Então, Edna, se fosse escolher um Itaú, tá? Itaú, ele acho que tá num ponto bacana ali. Valdir, índice vai cair para testar o fundo. Eu, por enquanto, trabalho mais na venda. O Alex está na compra. Eu, por enquanto, mais na venda aqui. Para testar o fundo, sim. Nossa, olha o volume, cara. Meu Deus. Ninguém operando. Alex, comprado porque veio testar mínimo no ajuste, não rompeu. Põe na compra. Não, perfeito, Alex. Perfeito. Eu só faria uma parcial aqui, cara. Da série TB aí. Meio forte. Mas compra perfeita aqui, tá? Inclusive, querendo largar um ombro, cabeça, sombra invertido aqui, né? Um Ocói. E a linha de pescoço exatamente a LTB, né? Então a gente tem alguns indícios, né? E lembrando, né, pessoal, olhando o Ibov à vista, né, que é a referência para a gente, né? Tá num fundo aqui importante, tá? Esse fundo aqui, fiz ele pelo semanal, esse fundo aqui. Tá? Ele testou algumas vezes lá em 2021, bem onde ele está agora, né? E aí se perdeu 100 mil, pessoal, aí azedou. Aí é 95, 96. Né? Então, assim, está na bacia das almas aqui a Petrobras, o Ibov. Então, o índice também, o ponto é bom para a compra, mas para baixo, né? Não contra a LTB agora, né? Léo, boa tarde, obrigado pelo like. Matheus, obrigado pelo like, velho. Alex, será que não vou bater meta? Ô, Alex, você bate meta todo dia, cara. Todo dia, mas tá feio, né? Tá feio aqui, um rabisco. Ellison, será que finalmente o dólar entrega os bets, os tacos? Amanhã, acho que amanhã saberemos o destino. Valeu, Anderson. Renatão, colocar a marca d'água do indicador ativo que está. Mas tá, cara, tá aqui atrás a marca d'água. Tá meio apagadinho ali. A marca d'água tá bem. O mercado tá consolidado, né? Tá a marca d'água, fica bem em cima do preço. Mas tem sim marca d'água. Petróleo subindo um pouco, gente. Talvez melhore um pouco para Petro aqui, tá? Ó, a gente eu coloquei a venda no 102 mil, ele foi no navio up e já recusou ali. Exatamente, Juliano. Pro Alex não ter batido meta é porque tá feia a coisa. Otávio, aqui no Zoom. O que, na minha visão, faria o mercado reverter com as decisões de amanhã? Juros. Tá se mostrando que sobe mais, deveria se fosse o contrário. Ah, respondi aqui, Otávio. Ah, então é o seguinte, qual que é o que está pegando aqui, né? A gente está numa alta de juros mundial, né, para combater a inflação. Brasil, Estados Unidos, Reino Unido, né, todo mundo. No Brasil a gente conseguiu controlar a inflação. Estados Unidos, Reino Unido, a inflação não é persistente. Tá? Porém, né, alta de juros sufoca a economia e lá nos países desenvolvidos tem um agravante, né? Que eles ficaram 10 anos com juros baixos. Então, assim, os caras nem sabem, não sabem duas coisas que o brasileiro é expert: inflação e juros altos, né? A gente é acostumado com os dois, né? Então, primeiro, né? Eles tiveram dificuldades em controlar a inflação, né? Começaram a falar que era inflação transitória no começo e não se provou que não era. E como eles tiveram muitos anos de juros baixos, né?
Agora se alavancaram muito, agora com juros altos, né, a conta vem, né? Você tem que pagar o empréstimo com juros mais altos. E também muitos títulos aí que pagavam título público, título de renda fixa que pagava pouco yield, né? Quando o juro sobe, marcação a mercado, seu título que valia, sei lá, 100 vale 50 hoje, né? Então, prejuízos não realizados grandes. Só que agora os bancos centrais estão entre a cruz e a espada aí, porque ou sobe juros para controlar a inflação, porém com o risco aí de quebrar o sistema bancário, ou deixa a inflação comer solta e não quebra os bancos. Então, realmente difícil a decisão, né? Então, por isso que amanhã todo mundo aí aguardando o que o Fed vai fazer. Aqui no Brasil, como eu falei, a gente está acostumado com juro alto, né? Nos últimos 20 anos aí, a média taxa Selic foi acho que 11, 12. Até mandei no Telegram esses dias. Então, para nós não é nenhuma novidade, juro alto, né? Mas muitas correntes aí querendo baixar os juros, né? Para, claro, juro alto sufoca a economia, né? Não tem como negar isso. Mas está essa discussão, né? Se vai baixar os juros de forma saudável e técnica ou na base do grito, né? Na base do grito não vai acontecer o oposto, né? Que é também o que está todo mundo esperando, o comunicado do Banco Central, né? Porque a taxa vai ser mantida, né? Então, o comunicado do Banco Central para saber se vai dar a sinalização de cortar juros ou não. E daí, consequência, se começar a cortar juros, inicia-se um novo ciclo econômico de corte de juros, igual foi ali depois da Dilma, né? Então, juros caem, bolsa sobe, né? Sai de renda fixa, vai para renda variável. Então, você muda os ciclos da economia. Por isso está todo mundo esperando, né? Ou vou comprar ação, não vou. Vou montar a posição, não vou. Vou para renda fixa, vou abrir um negócio, não vou, né? Tomar dinheiro emprestado. Preciso saber que direção os juros vão tomar. Por isso que o mercado travado aí, né? Esperando a sinalização do Banco Central dos próximos passos dos juros para justamente saber o que fazer aí. Então, por exemplo, pensa uma empresa, né? Grande aí, pô, vou pegar empréstimo ou não vou, né? Para investir, né? O juro vai continuar alto, não vai? Estados Unidos, como é que vai? Vai ter crise, não vai? Vai continuar a baixar juros? Então, muito importante o dia de amanhã. Não só para operação, né? Day trade, mas para carteira também, tá? Enquanto isso, fica travado aí. Anderson, região 102.035, pode chegar? Pode sim, cara, pode sim. Pode sim. Princípio nessa região de defesa de preços ainda. Alex, segurou índice ontem, a região disse que índice teria dificuldade de passar. Perfeito, não foi o que disse, né, cara? O mercado sinalizou, ele é um suporte. Só leio o que o mercado fala. Parcial bem aí, Alex. Parcialzinho aí, prudente, cara, prudente aí. Juliane, tudo, né? Tudo, principalmente na economia, né? Tem os prós e o contra, né? A gente nunca tem a decisão perfeita e a decisão ótima, né? Agora, o Fed tá uma situação bem complicada, né? Obviamente, ele sabe melhor do que a gente o estrago, né? Do sistema bancário, né? Então, aí é a dúvida, né? Você prefere conviver com uma inflação maior e salvar o sistema bancário ou, né, algumas quebras eventuais aí, mas com inflação controlada, né? Inflação também não é um negócio bacana, né? A Argentina que o diga, bateu 100% de inflação. Então imagina seu patrimônio, né? Perder aí 100% em um ano, né? Também não é legal. Então, difícil, tá? Difícil. Complexo a situação. Então, o Brasil até não está tão ruim, tá, a situação. Agora, Estados Unidos tá feia a coisa. Alex, sim, topando os viuapeiros de plantão. Aí é uma confluência grande, né? LTB, VWAP diária, tem VWAP semanal ali para cima. Eu tô com uma vendinha no 102, né?
lote padrão aí, 2 a 3, estou com meia mão aí, tentando pegar. Anderson, agora que o Fed está com a chave na mão. Cara, o Fed, eu não queria ser o Jerome Powell nessa situação, cara. Complicada a situação, tá? Complicada, cara. Complicada. E assim, né? O Fed, ele tava diminuindo o balanço dele, né? Diminuindo os ativos, né? Desinflando aí. Há um tempo já, né? E agora, em uma semana, metade do que ele fez foi desfeito, né? Com essa injeção massiva de liquidez. Então, eu até mandei lá no Telegram, uma linha de crédito especial aí, enfim, já resumindo, né? Nomes bonitos aí para impressora de dinheiro continuar. Que é o que ele vinha combatendo, né? Então, vai ter mais inflação já, de qualquer maneira, né? Então, difícil, gente, difícil, tá? Brasileiro é acostumado, né, com inflação e juros altos. Agora, país desenvolvido, 10, 15 anos, os caras não sabem o que é isso. Ainda bem que nós aqui é a faixa preta já. Não assusta. O cara vai no banco pegar empréstimo, acha quanto que é? Ah, 8%. Ah, tá bom, ok. O americano vai lá, acha que o cara infarta, né? O cara tem três tipos de AVC. Alex, entre stops e gains, 108 pontos. Tá bom, Alex, tá bom. Dia ruim, cara. Se o dia é ruim e você ganhar pouco, tá bom. Mas é isso aí, cara. Importante isso, né? Seguir o seu setup e mesmo o dia ruim, ou perde pouco ou ganha pouco, né? É um desastre, né? Filipão, a economia não está aquecida. Coisa que os juros estão altos. Então, debates técnicos aqui, né? Mas tem outro negócio chamado expectativa de inflação que contamina a inflação corrente, né? Expectativa de inflação, realmente, a gente não está com a demanda aquecida. Nosso problema é incerteza fiscal, né? De novo, né, pessoal? Não é eu que estou falando, aqui eu sou analista, então sou obrigado a saber o que o mercado está pensando, né? Então, se os investidores veem que o governo tem uma política fiscal expansionista, né? Expansionista, vai expandir aí, vai gastar mais, vai gerar inflação na frente. Então, por isso que é expectativa de inflação, né? O mercado sempre olha para frente, né? Então, pô, se o governo vai gastar mais, né, ele vai injetar mais dinheiro na economia, isso por si só já gera inflação. E o governo gastando mais sem uma contrapartida, né? Digamos, o score dele, né, no banco, né, vai ficar pior, né? Você tem um score bom no banco, então os juros é menor do que se tiver um score ruim. Então, esses dois pontos fazem o mercado já, né? Bom, se eu vou emprestar o dinheiro para o governo por 10 anos e eu estou vendo, né, que ali na frente pode dar algum tipo de problema, eu já vou cobrar mais juros hoje, né? Por isso o governo está se apressando para apresentar o novo arcabouço fiscal, né? Falar, não, a gente vai gastar, né, mais aqui, mas essa contrapartida vai ter isso aqui. E eles estavam correndo para apresentar isso antes da última reunião no Copom, né? Então, realmente não temos. A parte de demanda aquecida a gente conseguiu frear, né? Não foi não é esse o problema mais realmente, né? Agora são as perspectivas de inflação. A inflação futura, vamos dizer assim. Mas já mudou todo o cenário de novo, né? Agora, se o Fed começar a baixar juros, né, teoricamente o dólar cai, né, juros menores, o dólar cai. Com juros menor, commodity, né, a gente importa coisas, insumos, fica mais barato, então diminui a inflação. Então, realmente, essas últimas semanas aí, nossa, mudou bastante o mercado, tá, gente? Bastante mesmo. E vira a volta, hein? Giovanni, Lula falou que hoje que vai continuar batendo BC, baixar os juros e regra fiscal só em abril, quando voltar da China. Então, as regras fiscais são importantes, tá? Essa é importante para o mercado se acalmar, né? O mercado não gosta de incerteza, né?
Então seria importante esse arcabouço fiscal, hein? Na verdade, é que ninguém gosta de juro alto, né? Tanto falam, né, que o emprego de banqueiro central é um dos piores do mundo, né? Porque todo mundo não quer juro alto, é um remédio amargo, né? O Trump também batia bastante no Fed. Ontem até o Elon Musk, né, tweetou lá que o Fed devia cortar os juros, né? É complicado, complicado. Então, ou você convive com juros mais baixos e inflação maior, ou você limita a inflação, mas juros mais altos. Mas tem os dois lados da moeda, né? Quem investe, né, em renda fixa hoje tem juros reais aí de 8% ao ano. Por isso que eu falei que o Brasil não está tão ruim, né? Porque os Estados Unidos, mesmo você investindo, você ainda tem juro real negativo, né? Claro, para empreender é ruim, né? Da ótica aí do empreendedorismo, da ótica do investimento é bom, né? Então, não tem. É difícil, difícil. Complexo. Alex, topa ou paga? Então, Alex, aí falei para você fazer a parcial, né, meu amigo? VWAP mais LTB. Uma confluência dupla aí. Lá fora nada acontecendo. Petróleo tá dando uma melhorada, tá, gente? Acho que para esse índice melhorar, a gente teria que ver a Vale, tá? Fica de olho na Vale hoje. Maior peso pesado aí, setor de mineração para baixo, tá? Setor financeiro para cima, setor de petróleo para cima. Então, a Vale, se a Vale melhorar, esse índice aí pode ser que suba mais um pouco aí. Lá fora nada aí acontecendo. Lagner, aproximei a ordem para 11.960. Errado? 40 pontos a menos. 11.960. Não, não tá errado não. 40 pontos. 40 pontinhos ali. Tá. Mas assim, eu venderia meia mão, cara. Por quê? Tá? Ele ainda tem a VWAP semanal, que ele pode dar um. Aquele esquema do Illuminati, né? Pode dar uma rasgada aqui. Pode vir tocar aqui a VWAP semanal, tá? Média de 200. E, cara, a gente tem aqui no gráfico 60 minutos, tá? Ó, repara, a gente tem essa médiazinha aqui, ó. Tem aqui, que é por isso que eu tava vendendo aqui nesse 200, tá? Média de 20 do uma hora, tá? Que tá servindo aí como resistência, tá? Isso que eu falei, stop seria acima aqui desse segundo topo, tá? Ali, então, estaria vendendo aqui com stop de uns 400 pontos. Por isso que eu falei, vai com meia mão, tá? Às vezes uma mão cheia fica meio pesada aí. 400 pontos. E 102 e 100, beleza. Joffre, obrigado pelo like. Alex, parcel de 10. Estou comprado 108.860. Ah, você está comprado perto aí, cara. É, aí não compensa. Aí segue seu trade system, 250, 500 e deixa o chorinho aí. E CDC índice só na intenção vendedora. É, aqui, pessoal, né? Tem a LTB. Assim, abrir compra aqui, perigoso. Otávio, tem alguns amigos empresários, ninguém vai investir, para quem aplica vale sim o juros alto. Então, Otávio, aquilo que eu falei, né, cara, da ótica do país, do empreendedorismo, obviamente, juro alto é ruim, né? Imagina que você vai abrir um negócio ou quer investir, né, expandir o seu negócio, já começa aí com 14, 15, 20% para trás no ano, né? Para ações também é ruim, né? Warren Buffett, na média, né, dos seus anos investindo, consegue 20% ao ano, né? Então, por que eu investi ação, correr risco, né? Essa Selic me paga isso. Tá, paga 13, né? Mas beleza. Mais o prêmio de risco. Né? Então, realmente complicado, não incentiva, né? Que é um dos argumentos do governo, né? Que realmente sufoca, né? É, por outro lado, da ótica do indivíduo, né? Porra, lindo, né? 8% ao mês, 8% ao ano de juros reais sem fazer nada, né? Por que que eu vou abrir empresa, contratar funcionário, me estressar, fornecedor, cliente, blá, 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 blá. Se eu tenho aí 8% real ao ano, né? Sem fazer nada, né? Então, realmente,
desestimula, né, o empreendedorismo. Então vamos ver. Mas dependendo aí como vê essa nova regra fiscal, aí acho que eu acho que subir não vai, né? Acredito que nós teremos aí futuramente sim cortes na Selic. Já mandei esse vídeo aqui, tá, galera, algumas vezes. Vou mandar de novo para quem quer entender isso. Você está falando meio grego aqui. Ah, que essa. Quase falei palavrão. O que que esse negócio de ciclo de mercado, juros, né? Tem um vídeo do Ray Dalio. Tá, eu vou mandar o original. Mas tem legendado, tem dublado, tem vários aí, tá? Ele explica, obviamente, bem melhor do que eu, né? Essa questão do ciclo de mercado, como é que funciona, né? Né, que o juro sobe, aí o Banco Central vai lá e corta juros, aí os juros caem, a economia aquece, né? Ele explica exatamente essa dinâmica, né? Então é bem bacana para entender como é que a economia funciona, né? Por que que o juro sobe, cai, qual que é o papel do Banco Central. É uma aula de economia, tá, gente? Vale muito a pena esse videozinho aí. Já mandei algumas vezes aqui, mas é que realmente o vídeo é bom, tá? Vale a pena. Bom, pessoal, o índice quase aqui, ó, pegou na VWAP de novo, segurou. Complicado aí. Então, Otávio, não tem certo e errado, cara. Não tem certo e errado. Não tem certo e errado. A situação ideal, né, seria uma âncora fiscal. E daí, endereça o problema das expectativas de inflação e daí cai a Selic, né? Daí é bom para todo mundo, né? Economia anda, né? Empresário consegue investir. Bolsa também anda, né? Sai capital da renda fixa, vai para renda variável. Para a gente operar, melhora, né? Melhora um pouquinho a liquidez aí. Mas tem que ser com saudável, né? Sustentável a queda. Douglas, travou, meu amigo, travou, cara. Travou. Travou aí. Filipão, para mim, é aqueles que não correm risco. Sim, Filipão, concordo, cara, concordo. Na verdade, você tem um desincentivo para correr risco, né? Então, por que que eu vou correr risco? Só tenho 1% ao mês, né? O investidor, ele é, teoricamente, avesso ao risco, né? Então, para eu topar correr risco, eu tenho que ter um retorno maior, né? Esse meu custo de oportunidade, a taxa básica de juros aí, né? A taxa livre de risco, perdão, é alta, né? Eu realmente não tenho incentivo para correr risco. Se ele quer 13, né? Então eu vou querer ganhar 13 mais, a gente chama de prêmio de risco de mercado, né? Então, sei lá, 3 mais 5, né? Se ele quer mais 5, aí. Então, arredondando aí, 18, 19, 20%, né? Então, eu só toparia correr risco se eu tivesse alguma coisa que me desse 20% ao ano, né? Que de certa forma é o que ocorreu nos Estados Unidos durante muitos anos, né? Você tinha juros baixos lá, zerado. Então, você tem um incentivo para correr risco, né? Pô, deixar no banco me dá 1, 2% ao ano. Cara, eu vou pegar esse dinheiro e vou empreender, fazer qualquer coisa. Paletas mexicanas, vender Habib's na rua. Startup de tecnologia, né? Então você incentiva, né? Incentivo a tomar risco, né? Porque, pô, qualquer coisa que você colocar dinheiro vai render mais do que no banco. Né? Então é exatamente situação oposta. Ronan, tá osso empreendendo no Brasil. Meu, realmente, com essa taxa de juros complica. Alex, contar piada. Vamos lá, velho. Eu não sou bom de contar piada, hein? Oswaldão, vender dólar no 47. Ah, não, Oswaldão, aí não, cara. Ele tá muito perto dessa região aqui. Região aqui repica muito forte a compra. Filipão, ótimo vídeo. Esse vídeo é bom, cara. Ray Dalio dá uma aula. Tem um outro dele também. Não é tanto de ciclo de mercado, mas é de nações, né? O ciclo das nações também, bem bacana. Nunca é fácil, Felipão, né? Muita a economia é uma ciência social, né? Não é ciência exata igual a física, né? Então, você tem que ir ponderando as coisas aí.
Nunca é fácil, meu amigo. O negócio aqui, como é que estão as bolsas lá fora? É, ó. Tentei no 102, pessoal. Na verdade, bateu no 980 na VWAP, né? Agora caindo aqui. Ó, a VWAP está no 102, 900 e 90. Ah, não. Não cai nem 100 pontos, meu. Dá para ter feito uma parcialzinha aqui e segura o resto, né? Luísa, boa tarde. Filipão, aqui já foi. Giovanni. Guimo. E aí, meu amigo, tudo bom? Obrigado pelo like, meu brother. Anderson, sabendo que Campos Neto será cotado com Federal Reserve 2024? Não sabia não, cara. Essa aí não vi não. Gustavo, tentamos vender na VWAP, meu amigo. Ele bateu. Eu tava no 102 ali, né? Mal de engenheiro, né? Quer ser número exato? Mas a venda era no VWAP ali um pouquinho. Reginaldo, obrigado pelo like. Gustavo, estorturando quem está vendido no fundo. Fala, Luiz, tudo bom? Ensino olhar taxa de juros. Vamos lá. Tem aqui no Prof, né, tem a curva de juros, tá? Nós conseguimos ver a cotação da curva de juros. Juros curtos, tá? Geralmente política monetária, então muito ligado à inflação, decisão de Banco Central. Juro intermediário e longo, mais risco país, risco fiscal, então juros mais estrutural, que é o que é utilizado, né? Fazer valuation aí, né? Você vai pegar juros de 10 anos. Então, por isso que, por exemplo, nos Estados Unidos é muito comum a Treasury, né, de 10 anos, né, para você usar. Então aqui a gente usa o F33, tá? Como principal juros, né? Tá na tela aqui, o F33, tá? Mais juros, mais risco, né? O dólar acaba subindo aí. E seu custo de oportunidade fica maior, então as ações valem menos no presente, então bolsa cai, né? Vamos dizer essa aí a correlação entre juros, câmbio e bolsa. É, ó, vendinha aqui, ó, né, caiu 100 pontos aqui do guarda-venda, não pegou minha venda, quem tá vendido aí? Vou tentar segurar mais, pessoal, ou faz uma parcial aí com 100, joga o preço médio para cima, sobe no preço e vamos pescar aí, para academia, para o Tinder. Deixa o mercado correr um pouco aí. Douglas, olha que não pegar lote no 45, sim, bom ponto ali também, bom suporte, né? Guilherme, vendido no índice 101,835. Ah, não tá mal não, cara. Tá perto aí. Tá perto. Tem uma proteção ali acima de você. Índice só trocando lotes.
Bom, segurou, né, pessoal? Elemento aqui de resistência muito forte, tá? SLTB. O dólar, vamos ver aqui essa regiãozinha, tá? Do 45 aqui, 44, bom ponto. Tá? Léo, nas lives da Semi Capital, nós falamos de Elliot. Me inscreveu no canal de um Elliotista, sabe ensinar bem? Pô, velho. Ondas de Elliot. Cara, tem um cara que eu sempre acompanho muito, que é o André Machado. Acompanho ele até hoje. E ele tem muito conhecimento de análise técnica. Tá? Também tem o Palex. Eu gosto muito do Ogro, cara. No canal dele, com certeza, deve ter alguma coisa de ondas de Elliot, tá? Ondas de Elliot. Assim, na minha opinião, tá? É legal, o Elliot funciona, mas, na minha opinião, né, time frames maiores é melhor de você identificar, menos subjetivo, tá? Por quê? Deixa eu dar um exemplo aqui no índice aqui. Não, agora tá travado os últimos dias aqui, né? Deixa eu pegar quando ele tava em tendência aqui. Ah, pegar aqui para cima, tá? Então, ó, no intraday aqui, tá? Olha o dólar, repare aqui no gráfico da direita, tá? Deixa o índice recorrer. Então, ó, Elliot, beleza, né? Tem as regrinhas lá de Elliot, né? Retração, 618, não pode entrar na onda 2, a 3, mas enfim, tá? Não é o caso aqui. Então, Elliot, vamos supor, ó, posso trazer aqui, ó, onda 1, impulsão, onda 2, retraiu 61,8, onda 3, a gente tem uma onda 4 aqui complexa, tá? E uma onda 5. Beleza. Isso aqui estaria correto? Estaria, beleza. Ok, uma outra opção. A minha onda 1 aqui, minha onda 2 aqui, isso aqui foi minha onda 3. Aqui onda 4 não, né? Porque ele invadiu o final da onda 2, mas beleza, tá? Vamos supor que poderia. Enfim, estou deixando as regrinhas de lado. Então repare que aqui a minha onda 3 poderia ser a onda 5 de alguém. Ou. Também, isso aqui pode ser só uma onda 1, onda 2, onda 3. Opa, vamos lá. São os fractais, né? Teoricamente todas estão certo, né? Movimento contido dentro do outro. Onda 1, onda 2, onda 3, onda 4 complexa e onda 5. Depois vem a onda ABC, né? Seria onde mais onde ele está. Cara, quem está certo e quem está errado? Teoricamente todos estão certo. Todos estão certos, né? São os fractais, né? Então, assim, fica uma. Eu, particularmente, no intraday, eu acho que fica a salada, né? A conta Elliott no intraday. Minha opinião pessoal. Agora, você vai para um gráfico diário, por exemplo. Ó, o Ibov, já está no Ibov. No gráfico diário aqui, por exemplo. Ah, deixa eu pegar, sei lá. O momento é menos ruído, né? Então, sei lá, onda 1, onda 2, estamos na onda 3 aqui, por exemplo. Tá? Você deixa menos margem para subjetivismo. Tá? Ou aqui, por exemplo, né? Onda 1. Não, aqui não, né? Porque ele voltou. Então, aqui, né? Aqui já não é a onda. Ó, onda 1, aqui não é a onda 2, né? Não, perdão. Besteira. Aqui, ó. Onda 1, onda 2, onda 3. Aqui já é onda 4, né? Porque ele reverteu acima da onda 2. Ele entrou na onda 1. Então aqui já essa contagem já estaria errada. Mas percebe que tem bem menos dose de subjetivismo do que no intraday, né? Menos fractal, né? Então eu acho no temos gráficos maiores, melhor para olhar, tá? Do que temos gráficos muito pequenos. Minha opinião pessoal, tá? Tem o Rafa, que também acompanha a gente aí, opera bastante Forex. Ele usa muito Elliot, mas ele também vai de trás para frente, né? Começa no semanal, no diário, opera até o H4 ali, H1. Acho que até M15 ele vai. Tá. Acho que fica menos margem para subjetivismo. Minha opinião pessoal, tá? Mas dá uma olhada no André Machado, que ele tem bastante coisa, tá? BitVega, alguma coisa que
pare com esse lenga-lenga. Amanhã, meu amigo. Amanhã às 3 da tarde anda. Amanhã anda. ICDC índice, volume financeiro 200 milhões por minuto, baixo demais. Sim, bem baixo, cara. Bem baixo, bem baixo. Então, pessoal, quem vendeu aqui, né? Beleza? Conseguiu pegar aqui uns 200 pontos. Eu não pegou minha venda, estava no 102 mil. Ele foi até o 980 e não executou. Calçar a compra aqui, ó, 2,5, né? Começa a entrar um pouco de lote. Petróleo subindo bem, galera. Nossa, deram uma porrada no petróleo. Mas vai puxar a Petro aqui, 2,20, tá? Vale ainda afundando o índice. Anderson, live começa sempre às 13 horas, 1 da tarde, tá? Vamos até às 5. Guilherme, escreve o índice aqui, cara, essa região verde aqui, tá? Região muito forte, 101,480 ali. 101,500 ali. Léo, no canal do Ogro, tem, mas é vago. Putz, cara. Elliot, velho. Elliot. Stormer, cara. Stormer talvez tenha alguma coisa de Elliot lá. Stormer também. É famoso aí, né? Correu aqui, Juliane, tem de manhã, ah é, também tem de manhã com o Alex também, nosso outro analista NPI da casa, ele começa às 8h30 com o Morning Call, vai até meio-dia. Também, temos o Alex aí, invicto, fechou o ano 2022 sem perder um pregão.
Juliane, fiz um curso, ele só usa no swing trade, faz day trade não. É, no day trade, né, é muito subjetivismo, né, o Elliot, né? Então, para swing eu acho mais bacana do que para day trade. O chat do Zoom aqui. José, 5246, mínima de ontem no dólar. Exato. Final desse retângulo aqui, né? Se por acaso eu tiro o Tesouro IPCA mais 2045 e tirar o dinheiro antes, não vou ganhar os juros? Não, vai ganhar, tá? Só que por retirar antes, você pode ter marcação a mercado, tá? Então você comprou com uma taxa e a taxa caiu. É, o preço unitário do seu título PU vai subir. Agora, se a taxa subir, se você tiver sacar antes, você pode ter perda financeira, tá? O valor do teu título pode cair. Então, apenas esse cuidado, tá? Com título pré e indexado, se for resgatar antes do vencimento. José, o dólar está no exato momento nos 50% da FIB de ontem. É exato, né? Esse retângulo aqui, cara. Região meio ruim aí. Anne, compra no dólar? Essa região é mais favorável, tá? Região 40 aqui, 45, mais favorável para compra, tá? Eduardo aqui no Zoom, boa tarde, obrigado pelo like, meu amigo. Valeu, Léo. Dá uma olhada aí, cara. Você lembra de mais alguém, velho? De Elliot. Eu lhe aviso. Alex, comprado ainda, Alex. Vamos ver. Antônio, vale uma venda no 102 mil. Vale, né? Stopzinho um pouquinho mais longo. Ainda vale. Não temos nada aqui que alterou o cenário, tá? Petro subiu um pouquinho, vale mesmo patamar. O cenário continua o mesmo. Ah, Mauri, imagina, não precisa se desculpar por nada, viu? Somente com o rendimento da SEMA eu faço o IR. De day trade não, né? Day trade tem que fazer manualmente, né? Day trade manualmente. Fabião, Elliot Caio, ó, pessoal falando do Elliot aí. Ondas de Elliot. Alex, 12,645, Renko no 20R. Cruzou de novo, né, Alex? Tô vendo aqui. Tá na tela, cara. Falei que ia pôr na tela. Prometido. Tá aí. Parou o mercado. Web trading. Só trabalho ponto figura, 39 anos. Caraca, meu. Ponto figura é old school, hein? É o primeiro, um dos primeiros gráficos atemporais, né? Por assim dizer. Então, similar ao Renko, né? Também tira o ruído aí, né? Dos pavios, tudo mais. Gráfico típico. Ticks ou por pontos também. Bacana, cara. Não, honestamente, nunca conheci ninguém que operava ponto e figura. Eu sou o primeiro aí. Bacana. Viu só? Todo dia a gente conhece mais aí. Alex, até ontem já tinha 70 rings formados.
Carlúcio, parede 100.930. É, tem essa LTB gigante aqui, né? Segurando aí. Belezinha, boa tarde. Venda no índice. Ah, aqui é a princípio região de venda, cara. Na VWAP aqui, né? Aqui é a princípio região de venda. Network, boa tarde. Acha que ainda pode ter um momento de baixa? Josinildo. Cara, eu acho que o mercado vai ficar travado, tá? Na minha opinião, trades curtos aí, 100, 200 pontos, tá? Não sei se vai ter um rompimento muito grande aqui. Posso estar enganado, obviamente, né? Como é que tá o mercado lá fora? Assim, a NASA aqui indo para máxima ali. Talvez contamine um pouco aqui o mercado, tá? É possível. Ver o negócio aqui. NASA aqui indo para máxima. Talvez contamine aqui. Hoje, na dúvida, eu não tentaria pegar movimentos maiores, né? Andou 100, 200 pontos, já colocaria no bolso aqui, tá? Não sei se vamos ter um rompimento hoje. Acho que ninguém vai montar posição hoje, tá? Minha humilde opinião, né? Obviamente posso estar errado aqui, né? Pessoal, e aproveitando também, né? A Mauri perguntou do IR, cara. Lembrei de um detalhe, tá? Aproveitando que a sala está cheia aqui. Hoje, tá? A gente vai ter um aulão sobre imposto de renda, tá? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem sobre informe de rendimentos, day trade, swing trade, fundo imobiliário, fundo de investimento no exterior, tá? DARF também, né? Muita gente tem dúvidas, tá? O link, pessoal, está aqui abaixo. Tá? Cadê aqui, ó? Ué, não tá aqui. Deixa eu pegar o link aqui para mandar para vocês. Espera aí. Espera aí, para ver se tem um banner aqui. Não, não. Bom, espera aí, deixa eu pegar aqui. O link. Pera aí. Um probleminha técnico aqui. Aqui. Ó, vou mandar aí, pessoal. Já mandei no meu YouTube pessoal aí, ó. Tá? Então, hoje aula, certo? Aulão de imposto de renda. Para quem tiver dúvidas, mandei o link aí, tá? Começa hoje às 19, se não me engano. Às 18 horas, tá? Encerrando a live aqui, pessoal, já vai ter. Obviamente vai ficar gravado para quem não puder acompanhar. Tá? Vai estar lá. Então, convidando, são todos convidados aí. José, vender 102? Vendi aqui, Alex. José, mas vendi meio lote, cara. Alex, índice indo para a lua. Bastante elementos de resistência aí, cara. Não duvido, tá? Não duvido de nada aí mais nesse mercado. Como entender? O UBS comprando forte, índice e dólar. Mas nunca sabe o que ele está fazendo, né? Se é day trade, se é swing trade, se é o mesmo cara comprando, vendendo, qual que é a ponta, né? A gente não sabe se é hedge, o que que é. Tá vendendo índice, pessoal. Tá pegar aqui 200 pontos, tá? Sendo ousado, hein? Ousado aqui. Tentando pegar. Ó, deu 100 já. Vou pegar 200. José vendeu também. Web trading. Pregão ao vivo. Fazer ponto de figura no papel. Caraca, velho. Você é do pregão ao vivo ainda? Show, cara. Eu trabalhei muitos anos com o Kim, cara. Com o Marco Prado. Não sei se você conhece. Também era scalper. Inclusive. Quer ver, ó? Deixa eu pegar. Tem um jaleco aqui, cara.
que eu ganhei? Deixa eu pegar aqui. Vocês vão aparecer na live aí, mas ó, tem um. Ó, jalequinho. Não aparece? Ah, ele tá com o fundo aqui da BMF. Mas ó, tem um jalequinho aí da BMF aqui. De auxiliar. Esse é das antigas, né? Esse é antigo. Esse é antigo. Índice segurou, pessoal. Alvo ali 200 pontos, tá? Tentar pegar o dólar realmente seguro, aquele 45. Quem andou Illuminati aqui, deu uma bela rasgada aí. Então, caraca, velho. Ponto figura no pregão, viva voz. Então, você dá. Fala um pouco aí, velho. Que você. É uma história bacana para contar aí para a galera de pregão aí, porra. Pregão Viva Voz tem altas histórias, eu conheci algumas, hein. Bom, galera, quase ali, né? Acabou a bateria aqui do fone. Chegou a dar 100 pontos ali, né, a operação. Que eu falo mesmo, o mercado tá curto, né? 100, 200 pontos, tem que pôr no bolso. Hein? Rompendo LTB, Juliano? Parece, né? Parece. Network, beleza. Beach Vega, 3R Petróleo, só Jesus na causa. Cara, a gente colocou na carteira quinzenal e pegamos a volta, velho. A gente conseguiu pegar ali esse repique, né? Mas não teve nada de segredo aqui, né? Fundo semanal, cara, compramos, zerou no fundo anterior, deu uns 11%, mas tá. Para ficar se debatendo aí, né? O petróleo tá subindo, tá? O petróleo subindo bem aí. Vamos ver. Esse índice no meio de tudo e sem liquidez. POC, VWAP, diário, semanal, 200, VWAP. Exato, cara. Aqui é a região rodinha punk aqui, né? Faixa de Gaza. Web trading, conhece, bom, velho, bom, então das antigas aí. Quem mais? Rodrigão, Formiga, operava no índice também, Denício, Clebão, a galera das antigas tive a oportunidade de conhecer. Filipão, qual tipo de investidor coloca o dinheiro em renda fixa, tipo Tesouro Selic? Porque se há um possível começo de corte de juros, não seria agora que haveria uma fuga para os pré-fixados? Aí, Filipão, essa que é a questão, né? Por isso que eu falo, né? A questão do ciclo de mercado. Primeiro, né? Tesouro Selic também pode colocar como reserva de emergência, né? Seu colchão de liquidez. Então, primeiro ponto, né? Pode ser utilizado para isso. Segundo ponto, vamos supor que você já tem sua reserva de emergência, já tem seu colchão de liquidez, né? Aí o que que você vai fazer? Como eventual corte de juros, né? A gente começar aí o ciclo realmente, aí é bom, né? Comprar pré-fixado ou indexado. Você trava a taxa, né? A taxa vai cair, você trava uma taxa mais alta. E com a marcação a mercado do título, né? Você tem um ganho no PU, né? No preço unitário. Acho que foi o último ciclo de queda, foi da Dilma ali, né? 2016, ali, 17, né? Teve gente aí ganhando 40% com o título público, né? Tem um rendimento aí de bolsa, né? Então, perfeito, Filipão. Você identifica o ciclo, né? Dos juros, quando começa a cair, quando começa a subir, para fazer a migração da classe de ativos e também no picking, né? Por exemplo, quando começa a cortar os juros, né? Historicamente é um bom momento para a bolsa, né? Então, você começa naturalmente a sair dinheiro da renda fixa para a renda variável e com os juros menores, vai fazendo valuation, né? As ações caixa de desconto cada vez menor vão valer mais no presente. Perfeito, perfeito a colocação. Petróleo subindo. Ouro ali dá uma seguradinha no topo anterior também.
E vamos ver. Uma perfeita observação, Filipão. É isso mesmo. Juliane, conta que nós está com tempo aí. E se monstro raiz na live, né? O web trading é raiz, é raiz. Pregão viva voz é raiz. Você opera mais o quê? Dólar ou índice web trade? Perdão, não sei seu nome. Se alguém de interesse que você grava pontos figuras, estou no YouTube também. Ó, manda aí, cara. Manda aí seu YouTube também. Pontos figura das antigas, cara. Manda aí pra galera conhecer também um pouquinho da sua história. Opera o quê? Mais dólar, índice, DI? Você opera. Caraca, mano, morreu aí o mercado. Não entendi esse prêmio que tem investimento na renda fixa. Não entendi só a dúvida, Pedro. Prêmio que tem investimento na renda fixa. Não entendi. Qual que é a sua dúvida aí? Perdão. Manda de novo aí que a gente tentar esclarecer. Eliezer, agora sei seu nome. Dois juntinhos, dólar índice à noite, Forex. Boa. Bom, eu tenho restrição na B3, né? Eu opero Forex e outros mercados também, né? Eu não tenho restrição. Dolinha índice, boa. Boa, boa. Querendo subir, deixa eu ver como é que tá as bolsas lá fora. Dow Jones para baixo, NASA querendo subir, DXY voltando, tá? Treasuries também subindo, ouro cai. Vamos ver aí. Putz, 800 aqui vai ser foda, hein, meu? Vamos lá. Ian, obrigado pelo like, Filipão. Não, imagina, tamo junto, cara, mas é bem essa, cara. Essa que é sempre a pergunta a ser feita, né? Qual o ciclo de mercado ou juros que nós estamos? E como é que vai ser essa variação? Claro, com o juros subindo, né? Você comprar título pré-indexado é ruim, porque o título vai subir, consequentemente o título que você pagou vai pagar mais juros. Então, seu PU cai. Se você levar até o vencimento, você não perde, né? Mas. Perfeito. Agora, quando o juros cai, é o oposto, né? Você migra, né? Trava a taxa, segura um pouco. E isso aí. Perfeito, perfeito. Pedro, então, não entendi essa pergunta, cara. Manda de novo aí. Tá? História. O promotor da bolsa foi um Cobra 400. Tem as histórias, né? Quando começou o pregão viva voz, né? O pregão eletrônico, né? Tem algumas histórias ali. Era o horário diferenciado, né? Quando começou o eletrônico, né? Ian. Não, cara, na verdade, claro, essa questão aí do arcabouço fiscal para depois frustrou as expectativas, naturalmente, né? Mas temos também adesão de juros, né, cara? Amanhã, isso aí sim vai mexer o mercado.
Ô, Claudião, vou mandar de novo aqui, ó, velho. Vou mandar no chat aqui, tá? O link da live de imposto de renda, tá? Ó, mandei do meu YouTube pessoal aí, meu. Hoje às 8 horas, tá? Claro, vai ficar gravado, né? Para quem não puder participar. Aí o Reginaldo perguntando o seu YouTube aí. Eliezer, manda aí pra galera, cara. Manda aí. Ô, Fripo, tamo junto, cara. A gente se esforça aqui pra. Vocês se sintam em casa aqui na live, né? Mercado travado, a gente vai tirando dúvidas de investimento aí também, né? Porque nem só de day trade vive o homem, né? Temos outros investimentos também, né? Marcelão, sim, cara. Amanhã o bicho pega, velho. Juros nos Estados Unidos e no Brasil. Enquanto isso, ninguém faz nada, cara. Ô, verdade, né, Caião? Vamos dar o. Chama no like aí, né? Chama no like. Vendas, como faz o cálculo do justo no índice? Puxa, cara, não sei esse cálculo do justo, não. Cálculo do. Tem uma galera que faz, cara. Pessoal, acho que da High Trading faz lá o Aires, meu brother também. Mas não, esse eu não sei, cara. Esse preciso estudar mais. Mas o justo se leva em consideração os juros, né? Os juros do período. Às vezes eu vou ficar te devendo, Wenderson. Preciso estudar. Esse aí realmente não sei, cara. Renato, colocar indicador lateral vertical do gráfico. Isso aqui. Você clica com o botão direito. Põe livro visual. Tá? Vai colocar o book de ofertas. Tá? Isso aqui são o book de ofertas do mercado. Só que ao invés de ser o book, né, na versão normal, é a versão vertical aqui mais visual. Abraço para o Mosca, Elias, Fernando. Tu me está operando até hoje. Não, tem a galera das antigas que opera ainda, né? Quietinho, né? Ninguém conhece, mas estão lá boletando pesado. Fala, Felipão. Boa tarde, Pedro. Tinha falado que aqueles têm investimento na fixa poderiam ser primados para não ter investimento na fixa em caso de baixar a taxa Selic. Ah, tá. Cara, esse aqui eu vou ter que fazer uma aula disso, cara. Vou abrir um Excel aqui para te ilustrar como é que eu faria isso. Por exemplo, título pré-fixado, tá? Ele vai valer sempre 1.000 no vencimento, tá? Como é que é a forma de juros, né? O valor do montante inicial vezes os juros vezes um período vai dar o valor final, tá? Então, quando você faz o cálculo do valor do título pré-fixado, você tem o um valor final de 1.000. Tá? Então você pega, tem uma calculadora e vai ficar mais simples, tá? Então imagina que você comprou um título e vai valer 1.000 no futuro, tá? Deixa eu pegar minha calculadora aqui. Então a fórmula é 1.000 dividido por os juros, né? 1 mais juros. Então você pega 1.000, divide, vamos imaginar um juros de 10%, tá? 1.000 dividido por 1 mais 10% dá 1,10. Então 1.000 dividido por 1,10, o título hoje, tá, deveria valer R$ 900, tá, hoje. Hoje. Vamos imaginar que a Selic caiu de 10 para 5. Então, os mesmos 1.000 dividido por 1,05. Então, ele deveria valer hoje R$ 952. Tá? Então, quando você traz o fluxo de caixa futuro, quanto ele vale a hoje, o valor presente, com uma taxa de juros menor, ele vai valer mais no presente. Então, ele vai. Isso que é a marcação a mercado, né? A taxa de juros ela varia no mercado, né? Então, cada dia você tem um valor diferente para o seu título de renda fixa, tá? Então, você pode ter umas porradas grandes. O oposto também é verdade. Imagina que você comprou um título de renda fixa do Credit Suisse, por exemplo, né? Cara, o Credit Suisse vai quebrar, então a taxa de juros vai explodir.
Consequentemente, teu título vai valer zero hoje, né? Como o juro subiu, hoje ele vale menos, né? Você traz o fluxo de caixa, valor presente, o desconto é muito grande. É que assim falando fica meio estranho, eu precisava de um Excel aqui, ia ficar bem, bem fácil de entender. Mas é a forma que é precificado o título, tá? Então, eu gosto de fazer uma analogia com aluguel de imóveis, tá? Imagina que você comprou um apartamento por 500 mil reais. Tá? Então, você comprou um título público, você comprou um apartamento de 500 mil. Você vai lá e alugou ele por 5 mil por mês, por 2, 3 anos, com o inquilino. Então, a sua renda vai ser fixa. Você vai ganhar 5 mil reais, 1% ao mês. Líquido e certo por 3 anos, beleza. Só que, se você vendeu o apartamento antes ou depois, antes do vencimento do prazo do aluguel, você pode ter perda financeira. Se todo dia você mandar alguém fazer avaliação do seu apartamento, ó, hoje vale 500, amanhã vale 490, depois de amanhã 470, depois 520, depois 560, né? Então, a renda que você recebe é fixa, né? É uma coisa na renda fixa. Contratou um produto, a renda que você recebe é fixa. Não necessariamente o valor, né, do investimento, ele é fixo. Tá? No caso do imóvel, é um exemplo. Tá? Uma analogia que eu faço aí com os imóveis, tá? Um aluguel vai ser fixo, a renda vai ser fixa, o ganho de capital não necessariamente. Tá? No caso da renda fixa, se levar até o vencimento, né, do contrato, aí sim, você não vai ter perda financeira. É meio abstrato, sabe? Eu precisava de um quadro negro aqui, um Excelzinho, cara. Aí fica bem simples de entender, tá? Parece complexo, mas não é. Então, tem gente que opera isso, né? Compra e vende título público para ganhar na marcação a mercado. Claro, é um trade longo, né? Ficar 6 meses, 1 ano com o título. Né? Não é para fazer trade rápido, assim. Até porque as taxas de juros, você tem uma decisão cada 45 dias, né? Então, leva tempo, né, para o trade ocorrer. Mais ou menos isso, tá, Pedro? Mas se ficar dúvida, cara, eu tenho um livro lá, depois eu mando. Vai explicar bem isso. Tá? Mas é bacana, a renda fixa, ela não é fixa, tá? Essa aqui é a real. Caião, Frajola também, tem as continhas lá, Filipão, JBS deu entrada, que eu acho? Vamos ver se é o balanço, eu não vi o balanço, tá? Não vi como é que veio o balanço do JBS, por fora. Já, aquela queda de ontem, né? Olha, meu, tá... Nem sei nem o que é isso aqui, cara. Não sei nem o que é isso aqui, meu amigo. Ó, semanal, isso foi para trade, tá? Semanal tá feio, para encarteirar não tá legal. No diário também não tá legal. Não tá legal, não, Filipão. Isso aqui parece que tem uma bandeira de baixa, velho. Olha, topzinho técnico abaixo desse fundo aqui, meu amigo. Uns 3, 4 pulls aqui, tá? Mas não. No good, no good.
Lá vem o Marco, velho. Se pega o alvo com duzentinho ali. Erivan, Desenhos de Burjus vai ser à tarde? Sim, amanhã às 16 horas. Perdão, às 15 horas. Eliezer, o gráfico ponto figura. Boa, quem quiser saber mais de ponto figura, pessoal. Temos aí um cara old school, da época do pregão Viva Voz ali ainda. Boa. Luiz, nos 60 índices está triste, que vai dar uma palada para baixo amanhã. É, amanhã, teoricamente, é o dia que vai mexer, né? Amanhã, teoricamente, é o dia que a peruca voa. Valeu, Renatão. Eliezer. Abraço. Márcio Noronha também, pô. Márcio Noronha também é das antigas. Não o conheço, né, pessoalmente. Tiagão, em março de 2020, comprou um pré-fixado a 9, 2020 por 7. Exato, né? Você lucra com a licitação da taxa. Perfeito, Tiagão. HP12C. Não, HP12C também. Eu queria mostrar na live aqui, né? Para vocês a continha de título público. Valeu, Pedrão. É meio abstrato, cara, mas é matemática, multiplicação. Bem, bem simples, tá? O conceito. Não é nada. Danilo, o balanço de GPS sai hoje. Ah, tá, sai hoje, depois do fechamento. Ah, espera o balanço então, cara. Espera o balanço aí para comprar. O balanço, geralmente, tem surpreendido bastante aí os balanços. Tá? Comi um hot dog lá da BMF. Ah, eu conheci a BMF, né, cara? Mas não nos tempos áureos, né? Igual você, né? Mas já fui lá, BMF na Bovespa. Não tem muita coisa, né? Hoje não tem muita graça lá. Né? Filipão, beleza? Sérgio, CBAV3, vamos ver aqui. Ó, o índice, pessoal, deixa ali, tá? Quase pegando ali no take, tá? CBAV3. Ih, rapaz. Tá feio. Inclusive, tá aqui a sinalização da venda. Rapaz. Descer o bambu aqui, hein, meu. Olha lá, pegou o alvo de 100%. Pegaram o alvo de 100%. Quem não vai pegar, tá na exponencial, tá na logaritma, tá, gente? Por isso que tá dando essa diferença. Tá. Ih, rapaz, vamos lá. Alvo de Fibo, beleza. Largou aqui um 2Gzinho. Gráfico diário, como é que tá o FR aqui? Meu Deus, hein? Socaram o bambu aqui, meu. Olha o volume, cara. FR lá no pré-sal. 10. É. Olha, vale o risco, tá? Vale o risco. Ou o que você pode esperar, tá? Que é um setup que eu gosto muito de fazer também. Esperar um segundo movimento. Segundo volume. Tá? Vai formar um fundo mais baixo aqui. Enquanto FR vai formar um fundo mais alto. Tá? Vai formar aqui. E vai apontar a divergência. Mas daria para comprar, tá? Mas, porra, FR no 10 no diário, vale o risco, tá? Claro, não sem enfiar lote, né? E mínima histórica, né? Então, assim, realmente não tem muita referência de preços, tá? Nossa, meu, sentaram a marreta aqui, cara. A gente tinha sinalizado aqui a venda, né? Ele rompeu a região. Venda se perder essa mínima do candle. Profit mudou um pouquinho o desenho. Ainda abriu com gap aqui. Caraca, tio. Que pancada, hein, meu? 25%. Vale o risco. Entraria? Ela veio com meia mão. Tá? E a ferra na bacia das almas ainda. Eu espero o segundo movimento. Vai fazer aqui um fundo mais baixo. Enquanto a TFR faz um fundo mais alto. Tá? Pode corroborar com o MACD também. Tá? MACD ainda vai, o MACD geralmente dá o sinal mais tarde, tá? Mas o sinal mais forte. O IFR e o MACD dando divergência é um sinal mais forte.
Mas a entubada aqui foi feroz, hein, meu? Olha aqui, ó. Deu um respiro, cara. Mas para compra agora, tá, quem sabe. Filipão. Opa, pegou aqui, pessoal, 200 pontos. Ah, Racional, vende na LTB, mata aqui, tá? Temos para o dia. Ian, traders em Joinville. Estou perto de Joinville aqui, cara. Valeu, Filipão. Lia, e aí, tudo bom? Quando sai o curso? Em breve, Lia, em breve, em breve. Em breve sai. Falta pouco aí. Vem com a live que aprendo todo dia. Oh, que bom, fico feliz aí com essas palavras gentis aí. E vai ter outra live para aprender hoje, pessoal, também imposto de renda, tá? Vou mandar o link aqui de novo. Hoje, às 18 horas, tá? Quem puder acompanhar, quem não puder, vai ficar gravado. Tirar todas as dúvidas de imposto de renda, tá? Aulão de imposto de renda aí. Obrigado pela presença aí, Lia. Bom, pessoal, executada aqui a saída no índice, tá? 200 pontos, é o que temos para hoje. Vamos ver se vai cair mais, tá? Aqui realmente uma região de muita resistência. A VWAP, média, LTB. Nós pegamos 200 pontos aqui. Douglas, compra. Lembrando que tem o stop, né, cara? Como é que é o seu ponto de stop? Eu não tenho ponto de stop aqui, a não ser abaixo do ajuste do fechamento de ontem. E o curso Forex. Putz, pior que eu tirei do ar os cursos de Forex, cara. Tinha bastante coisa, né? De Forex. A galera realmente pergunta, é bastante curiosidade, né, de aprender. Bom, sair aqui no índice, tá, pessoal? A compra. Pode vir testar o ajuste, o fechamento, tá nesse 650. Não sei se eu comprei nesse 750. Lembra que ele bateu na LTB e defendeu e caiu mais, né? Então, assim, teoricamente, ele tá voltando de uma defesa de preços, né? E caiu com um volumezinho bom, hein? O dólar faleceu, não tem nada ocorrendo ali. O chat do Zoom aqui, perdão, pessoal. José, bater um dólar days positivos. Cara, ultimamente tá ruim, tá, essa questão de DI, fundamento, até lá fora, tá? Você pega hoje, por exemplo, ó, os juros americanos, as Treasuries estão subindo, né? Bolsa está subindo e o dólar subindo, né? Então, assim, não tá. Juros e dólar, beleza, né? Era para estar subindo. Agora a bolsa também subindo, tá meio estranho. Então, assim, perfeita observação, José. Em condições normais de temperatura e pressão, né? Daí deveria dar a letra aí.
Estamos vendo tempos estranhos, meu amigo. Tempos estranhos. Reine, dólar agora vem pegar a máxima, Reine. Pode ser, cara. Pode ser. Pode ser, sim. Pode ser. Cristian, boa tarde. Entrou na sala via site, beleza? Não está prestando mensagem do chat. Cara, é que quando as pessoas mandam o chat no Zoom, você pode pôr everyone ou ali hosts and panelists. Quando você põe isso, só aparece para mim, tá? Se todo mundo no chat colocar everyone, quando manda, aí todos veem as mensagens de todo mundo, tá? Isso eu não consigo controlar, meu amigo. Então, quem está no Zoom, põe everyone, aí everyone, todo mundo vê a mensagem de todo mundo. E lá veio o índice, né? Se eu tivesse com mais lote, pessoal, eu teria feito uma parcial aqui e segurado o resto, né? E a grande Joinville procura os cursos fora. Ô, velho, eu tô pertinho de Joinville, cara. Vamos, pode me chamar no Telegram, a gente tenta fechar uma turma aí. CM não é de Forex, é B3, mas a gente consegue uns brindes aí para todo mundo, né? Abrir conta, alguns ativos, né, como o Micro S&P, você consegue operar na B3 também, cara. Fala. Vamos ver, a gente faz um treinamento aí. Me chama ali ou no Instagram, Pedro underline Canto, ou no Telegram também. E a gente vê aí, cara. Dá pra fazer, dá pra fazer. Joinville é pertinho aqui. 50 minutos, estou em Joinville. Gabriel Yasmin, Pedro do Bilhão. Não conheço, Léo, não conheço. Não posso opinar, meu amigo. Não conheço. Enio também quer. Vamos fechar uma turma aí então, galera. Se o compliance não barrar, né? A gente faz a turma aí. Ó, açaí também, ó. Pois chama ali no direct do Instagram, pessoal. A gente vê, a gente faz um quórum e eu vejo que o compliance também não tem problema, né? Aí a gente mete bala. Valber, configurar TT, que somos contratos operador, é uma região de preço e não preço específico. Configuração Times and Trades, somos contratos operador em uma região de preço e não em um preço específico. Putz, cara, não sei se tem essa funcionalidade, tá? O que nós temos é o seguinte, tá? A gente tem o Volumetric Price, que ele vai dar por preço, né? Mas não vai me dar o player, tá? Então eu vou conseguir aqui. O preço, mas não o player, tá? E tem essa aqui que vai te dar o player e vai te dar o preço médio do player. Tá? Eu consigo pôr o preço médio aqui, a quantidade de contratos, mas não vai me dar a região, né? Você vai ter o preço médio do player. Tá? Isso aqui você consegue também. Tá? Agora, o contrato do operador é uma região de preço. Então, ele vai pegar ou com o player com o preço médio ou sem o player a região. Eu pelo menos desconheço um que tem os dois, tá? Só alguém souber aí. KBJ, quais ativos? Cara, eu opero os majors, né? Então, euro dólar, libra dólar, dólar CAD, dólar yen, dólar franco, ao USD ali, ouro e petróleo. Índices americanos, S&P, DAS aqui, Dow Jones, cara, bem de vez em quando, cripto. E par cruzado quando dá algum trade, quando estica muito, assim, não deixa na tela, né? Prefiro operar os pares principais ali. Então dá uns 11, 13 ativos aí. Eli. Léo, valeu. Albert, tudo bom? KBJ, iniciando Nasdaq pela Hantech. Bom, cara, Hantech não sei se ainda é, né? Mas era patrocinador da Haas, time de Fórmula 1, hein?
Nossa, aqui é treta, meu. Volátil, bastante. Dow Jones é um pouquinho menos. Nada aqui, né? Meu Deus do céu. É, já dólar dando compra? Putz, a gente tá no meio do caminho aqui. Aqui é ruim para abrir posição. Eduardo, acha que o Inins vai bater abaixo dos 100 mil pontos hoje? Hoje acho que não, meu amigo. Em breve eu acho que sim. Depender aí da condução da taxa de juros. Continuam sim, beleza. Antec é boa, Antec acho que é regulada, deixa eu até ver aqui. Antec. A regulação dela, já lhe digo. Why Antec about us regulatory environment? We are authorized and regulated by the Financial Conduct Authority, FCA. Então, beleza. A FCA é como se fosse uma CVM, né? Nível de regulação bem alto. Então, tá ok. Edna, vale puxando para cima. Perfeito, Edna, perfeito, né? Se tiver alguém que vai fazer esse índice andar, é a Vale, tá? Tá afundando o índice. Peso muito grande, tá negativo. O minério de ferro fechou em queda lá na China. Ela pode movimentar aí sim, tá? Índice dólar também, né, meu amigo? O dólar tá feio aí, cara. Tá feio. Valeu, Eduardo. Tamo junto. Luiz, chegando agora, índice tem entrada, agora sem entrada, meu amigo. A última vez que a gente vendeu aqui nessa região dos 102 mil, tá? Defendeu duas vezes, já fizemos a zerada aqui, pegamos 200 pontos. Único trade do dia por enquanto. Estamos aguardando aqui. Petrúcio, e aí, meu amigo, tudo bom? Analisando a corretora que eu tô. Irei mudar para Ice Markets, spread lá tá bem menor, só não tem índices brasileiros. Ice Markets, bom, cara. Tá, corretora boa. Não sei qual que você está hoje. Spread bom, né? Tem duas opções, né? Ou ter spread, mas não pagar corretagem, né? Ou não ter spread, né? A conta zero spread, mas você paga a corretagem, né? Aí depende do que você prefere aí. Índice brasileiro, cara, se eu não me engano, acho que quando é que aqui tem é a Active Traders, tá? Índice brasileiro, a única, que se eu não me engano, que tem. Posso estar enganado. Perdi, boa, Luiz. Puta, meu. Acho que sim, meu amigo. Acho que sim, cara. Hoje mais travado aí. Amanhã vai ser bom. Amanhã venham preparados, durmam bem. Amanhã o bicho pega. Léo, se ficar mais de um mês para a próxima semi, vai me cobrar algum valor? Semi vai cancelar. Vai cobrar R$ 49,90, se não me engano, é o valor, tá, Léo? Pelo menos um minizinho no mês.
Caraca, me babei todo aqui, velho. O cara não sabe nem tomar água direito. Vamos lá. Lê 100 pontos hoje, cara. 100 pontos o dólar hoje. O que você operou aí? Pra mim ele tá nesse retângulo aqui, cara. Talvez aqui nesse 45 e ter dado uma compra. Tá aqui no meio, realmente não. Não entraria. Amanhã, Luiz. Amanhã pra girar as 3, cara. Amanhã venham preparados. Tá? Amanhã o pau vai torar aqui. Calendário. Amanhã, Titio Powell, vulgo Serginho Groisman, para os próximos, para os chegados aqui, ó. Decisão taxa de juros às 15 horas, tá? Esse aqui não vai ser o grande evento, a gente tem uma ampla expectativa por um aumento de 25 pontos base, tá, pessoal? Agora, aqui sim, ó, a peruca vai voar aqui, ó, 3h30, a conferência. Aí o homem vai falar, ninguém sabe o que, qual que é o posicionamento do Fed, tá? Aqui o bicho pega, tá? 3h30 da tarde amanhã. Avelim, valeu meu amigo, obrigado. Hoje tem muito que ser feito aqui, tá? Mas, não trocando ideia, mas obrigado aí, espero que continue conosco na live. Lembrando pessoal, hoje também 18 horas, tá? Live de imposto de renda, importante, né? Parada chata. Mas, muitas pessoas têm dúvida, então vai ter uma live hoje às 18 horas, tá? Aqui no canal da CM também, acho que é a Cindy que vai fazer. Tirar todas as dúvidas de IR de vocês, tá? Só notícia do petróleo aqui.
Vamos lá. Desculpa, pessoal. Queriam que eu fizesse uma live agora. Agora estou na live, né? Eduardo, Gold Jones estava pensando em comprar mais, mas já chegou na abertura de ontem. Cara, ouro e dólar, sempre bom ter um pouquinho, né, meu? Sempre bom ter um pouquinho aí. Gold 11. Sempre bom ter, cara. Eu não sei até onde vai essas crises aí. Torno de 2,5% até 5% do portfólio. Acho que é uma coisa bacana para ter em ouro, cara. Tá. Acho que é saudável aí. Ou compra aí 1%, 1,5% aí, depois é completo o lote, né? Mas eu acho bacana, cara. O ouro sempre, ainda mais nesse tempos aí de inflação mais alta, cara, acho que é legal, tá? Acho que é legal. Ver se é alguma notícia aqui, galera. Peraí. Xi Jinping e Vladimir Putin assinaram acordos para aumentar a cooperação estratégica. Tema da aviação, passagens estão muito caras. Ixi. Não haverá subsídios direto de passagem. Vamos buscar reduzir custos nas companhias, talvez com custos para combustível. Mexendo nas passagens aéreas. Aí. Avelinha, às vezes não boletar é a melhor opção. É, meu, tem vezes que tem que segurar o dedo aqui, não tem o que fazer, cara. Não tem o que fazer. Segura o dedo aí, segura o dedo. Vai ter oportunidade ainda. Avelinha, dá para operar euro como operamos dólares? Inimigo contrato de euro? Sim, não na B3, né? A gente tem contrato futuro aqui na B3 também, tá? Existe. Não tem muita liquidez, tá? Futuros aqui, euro futuro, tá? Então você tem igual opera dólar, tá? Só não tem muita liquidez, tá? Dá para operar sim, ó, euro J23, euro F23, tá? Dá para operar sim. Liquidez bem menor, obviamente, né? Eu só não sei se é mini, cara. Deixa eu ver, WE futuros, ó, euro mini, ó, tem sim, ó. Mini contrato de euro, tá? A liquidez não deve ser muito boa, tá?
Otaviano, tudo bom? Como serão as ações de amanhã? Só esperar mesmo? Ninguém sabe, cara. Esta é a pergunta aí de 1 milhão de dólares. Ninguém sabe. Por isso, todo mundo, né? Bumbum na parede aí, sem fazer nada. Aguardando. Por isso, meu amigo. Nove, quatro, dois. Pedrão, acho que é melhor beber uma coronita. É bom, bom. Seria bom. Caião compra nos 680. Cara, pode ser. Agora passou, né? Foi mal, velho. Mas pode ser o stop curto ali. Stop curto. Henrique, prepara. Começou os mil da Necton. Vamos ver. Deixar. Ah, o louco, velho. Começou. Cadê a Necton aqui? Necton, aqui achei você. Olha lá. Sempre, né, meu? O cara é grosso, né, meu? Cara não, sem massagem, velho. Já meteu aqui, ó. Tava com quanto? 37? Tem, já meteu 6 mil lotes aqui, ó. Pau! Na cara não, chefe. Na cara não que estragou o velório, pô. Já meteu ali na cara 3, 6 mil lotes. Nova mínima no índice, Pedrão. Eu ainda sou mais vendedor, tá? Eu ainda sou mais vendedor. Esse já deu loss, voltou a 0 a 0 mais 6 vezes. É travado, né, meu? Mercado travado aí. Tá triste. Peraí, pessoal, eu vou. Mudança de planos aqui. Vou participar da live lá mesmo. Deixa eu me inteirar aqui.
Peraí, galera, só um pouquinho, só um pouquinho. Beleza. Vamos lá, perdão, gente. Fala, Luiz, tudo bom? Obrigado pelo like. Vamos lá, galera. 221, enfiar o dólar aqui, talvez para o ajuste, tá? Perdão, gente, eu tava. É que eu vou participar agora de uma live às 16h30 no canal do Traders Club. Então, encerramos a live excepcionalmente mais hoje. Às 4h30. Eu vou pedir para vocês acompanharem a entrevista. Olha que chique, hein? Entrevista. Às 4h30 lá no canal do TC. Beleza? Mozart, como funciona a Petax? Cara, vamos lá. Petax é uma taxa de câmbio utilizada como referência para contratos que precisam do câmbio, né? Então, importação, exportação, liquidação de opções, contratos financeiros, né, baseados no, na Petax, no, no câmbio. Como o câmbio oscila ao longo do dia, né? A gente tem uma taxa de referência, vai ser abertura, fechamento, o que que vai ser, né? Então tem a Petax, que é uma taxa que é determinada 4 vezes ao dia, tá? Então às 10, às 11, ao meio-dia e às 13 horas. Aí depois o preço mais negociado desses 4 horários, tá? Uma janela, na verdade, uma janela. A janela Petax é das 10 até as 10h10, das 11 até as 11h10, do meio-dia até o meio-dia 10 e das 13 até as 13h10. Aleatório, o Banco Central chama a janela, pega a cotação com os dealers e ela vai saindo aqui. Tá? E a média aritmética dela é a taxa Petax do dia, né? Petax à vista. Então hoje o dólar comercial 2,44, 4 e o futuro 2,25, né? Tem os juros aqui, o casado de 11 pontos. É usada para referência, tá? Como o mercado entra fluxo no mercado futuro para determinar a taxa, né, o preço mais negociado, o preço médio, perdão, pode ter briga, né? Então, um player puxando a Petax para cima, para baixo, dependendo, né, se está comprado, vendido, precisa uma taxa mais favorável. Então, pode entrar fluxos pontuais atípicos nesses horários das taxas, tá? Aí tem gente que opera a volatilidade entre as taxas, né, a vol da Petax está aqui, o casado, né? As pernas de juros, né? Teoricamente, o mercado usa isso como parâmetro de volatilidade. Aí tem várias coisas, né, que você pode usar. Não sou expert em operacional de Petax, sei como é que funciona, sei o que que é, mas realmente não faço operacional em cima da Petax, tá? Só fico ligado nos horários ali. Basicamente isso aí, Moser. Ouro, como comprar? Ouro você pode comprar de algumas formas. Primeiro, através da sua corretora. Dependendo da corretora que você está, existem fundos de ouro, né, que vão representar aí a cotação do ouro. É um fundo de investimento que está comprado em ouro, tá? Pode comprar através da B3 Contrato Futuro, OZ1D. Ah, tem 2D, depende, ouro de 250 gramas, 10 gramas. Porém, contrato futuro, né, margem, tem que ficar rolando, né, o contrato vence, expira. Ou ETFs também, por exemplo, o Gold 11, tá? Ouro, tá? É um ETF que vai replicar as cotações do ouro. Só que eu não sei se esse aqui agora tem ou não exposição cambial, né? Porque a cotação do ouro é dado em onça troy por dólar, tá? Então tem esse componente cambial aí também, certo? Algumas formas de você investir em ouro, tá? Na B3. Tá os índices americanos aqui subindo, caindo, subindo. É um pouquinho mais positivo aí. Vamos lá. Não seria isso aí. Luciano, boa tarde. Poderia mostrar como faço para comprar a mutação do mercado JP Morgan? Vamos lá, cara. Você vem aqui em ferramentas, times and trades. Tá? Então, esse aqui é o histórico de negócios. Esse aqui é o que foi negociado.
Tem uma aba aqui chamada Evolução no Tempo, tá? Clicar nela, e aqui vai estar os players, tá? E daí tem o JP Morgan aqui, tá? Uma caixinha de seleção, você seleciona ele. Tá? Daí, JP Morgan, ou sei lá, quero o Bradesco, ou a gente fala da... Acho que tá no dólar aqui, né? Deixa eu pôr no índice. Do Necton, né? Ó, também na base da ignorância aqui, né? Enfiou 26 mil contratos, tomou 26 mil, né? Então o cara é dedo gago aqui, né? O cara boleta pesado. Então você pode escolher a corretora, tá? Eu não sou expert em corretoras, tá? Obviamente os gringos, né? Que tem uma predominância melhor, né? Do que, por exemplo, uma corretora com perfil mais de varejo, né? Por exemplo, uma Toro, uma Clear da Visa. Estou falando que a corretora é ruim, né? Estou falando que o perfil de cliente, em sua maioria, é a pessoa física. Em sua maioria, a pessoa física está geralmente na ponta contrária. Tá? Geralmente. Anderson, só opera o dólar nos 15 minutos. Bom, cara, 15 é bom, 15 é legal. Melhorou muito, não faço mais 1 milhão de entradas. O que você acha? Gosto do 15, cara. Gosto do 15, sim, velho. Muito bom gráfico, tá? Gosto bastante. Eu tenho preferência por time frames maiores aí. Acho uma decisão muito boa, meu amigo. Traders Club é a venda. As ações realmente estão passando por um mau momento ali, né? Vou passar, Luiz, vou passar o link. André, boa tarde. Keyor, tudo bom? Próximo pode de Eletro 6. Vamos ver aqui. Eletro 6, Eletro 6, Eletro 6, Eletrobras 6. Vamos lá. Ih, rapaz. Hein, meu? Legal, não. Próximo suporte, cara, pelo semanal, o próximo suporte seria aqui, ó. Tá? R$28. A gente pode tentar traçar um Fibo aqui também, né? Ver se ele já perdeu. É, a média de 200 semanal também já era. Cara, 28, viu? Tá feio, velho. Tá legal, não, Eletrobras. Deixa eu ver no diário aqui se temos alguma coisa. Pra ver o IFR aqui. Uma subida aqui, mas aqui, né, uma divergência corrigiu, beleza, nada aqui. É, meu amigo, Eletrobras no semanal lá, tá? Pode ter alguma região aqui, talvez, tá? Essa regiãozinha aqui dos R$31. Ou se ele resolver fazer um fundo duplo aqui, tá? Mas não tem nada garantido ainda. Mas de ponto aí realmente tá feio, cara. Não tem muita coisa, não. O chat do Zoom aqui. Petrúcio, estou na Active, abri uma sede no Brasil. Abriu, cara, não sei como, né? Porque teoricamente não é regular no Brasil, né? Forex, mas abriu sim, cara. Eurodólar, spread 10, esse mark 01, usando esse ativo como exemplo. Ah, não, 10 é. Aí os caras apelam também, né, meu? Aí os caras também. Olha lá o dólar no 45 aqui, meu, tipo, se dei caindo, é um bom ponto aqui, né? Esse 45. Meio estranho esse dólar. José, se o índice perdeu o ajuste, a gente vende alvo 101 e 100. Cento e 400, acho que tem que fazer uma parcial ali, José, tá? José, agora o dólar vai me dê papai.
Tô de olho aqui, esse 45, tá? Daqui a pouco o ajuste também do dólar. Pode entrar um fluxo pontual aí. Robô trade, lá vai o ouro. Então, cara, tem um suportinho aí anterior, né? No ouro, bem aí. 37. Era uma resistência, virou um suporte, mas. Acho que vai mais, cara. Vai mais aí. João, onde você vê compra no dólar? Esse 45 aqui, cara, tá? Região de mínima de ontem, hoje também segurando. Única, ou mais para baixo aqui, tá? Melhor, mais seguro. Ó. Bateu 45, já repicou aqui. E o índice bateu ali nas médias também, já entregou, né? Já sentiu ali. Ai, ai. Será que o índice rompe o 666? Número do capiroto aí. Bem um ajuste. E aí o divisor de águas, tá? Pressão ainda um pouquinho, acredito, mais vendedora. Tá? Repicou o dólar ali. Caião, pensei que o dólar ia agora. Eu também, cara. Eu também. Filipão, já ouviu falar sobre ponto figurado. Tinha um. O Eliezer aí, que inclusive da época do pregão Viva Voz. Só usa ponto figura há anos aí. Já ouvi falar assim, não é tão comum, tá? Um dos primeiros gráficos, na verdade. Não sei se o Profit tem, cara. Deixa eu ver aqui. Não tem, mas o TradingView tem. Ah, o TradingView eu sei que tem. TradingView eu sei que tem. Gráfico bem antigo, tá? Um dos primeiros gráficos aí. Ah, vai de novo testar o dólar, né? Pensar mais notícia aqui, galera. É, vamos ver.
Petrus, engraçado que no YouTube, no site dela, diz que está regulamentado na CVM, como o primeiro corretor de Forex do país. Já vi algumas pessoas falando que tiveram alguns lucros e a corretora fechou a conta do nada. Então, cara, eu realmente me fiquei surpreso, né? Porque a gente não tem regulação oficial do Forex, né? Na B3. E segundo eles, né, estão regulados. Então, realmente não sei, mas se for no site lá, você vê que a linha está registrada nas Bahamas ainda, tá? Então não sei, cara. Deixa eu até ver o um negócio aqui. Não sei o que rolou ali para eles conseguirem. Quero ver se eles têm a regulação de Londres também. É, eles têm FCA, né? Princípio. Realmente não sei, cara. É um mistério ali como é que conseguiu regular no Brasil. Mas é um bom sinal, né? Porque Forex é um mercado muito bom também, muitas oportunidades aí. Então, mais uma opção, né, para o investidor brasileiro. Inclusive, hoje também mandei lá no Telegram novas regras para fundos de investimento. Basicamente, eles vão abrir, né? A gente tinha fundos mais voltados para pessoas de varejo, investidor qualificado e investidor profissional, né? Então, tinha algumas restrições. Né? Então, agora, por exemplo, fundo que investe 100% no exterior vai ser liberado para investidor varejo, né? Antes era só para investidor qualificado. Por exemplo, fundo de cripto, né? Antes só podia investir indiretamente, agora pode investir diretamente. Então a CVM está nesse caminho, né, de aumentar aí os produtos, né, oferecidos para o investidor brasileiro. Talvez regulamentar aí o Forex seja uma delas. Bom, né? Sempre quanto mais opções, né? Melhor aí para o investidor. É, Gina, vendo dólar não, aí fundo, né? Um fundo importante, talvez uma compra aí. Mesmo se ele perder esse fundo, ele tem essa região verde aqui para testar, né? VWAP mensal aí. Aumente subindo também. Vamos ver. Ricardão comprou dólar. Boa, cara. Boa. Uma boa compra, tá? Uma boa compra. Tá protegida, região boa aí. Pode entrar defesa. Vamos ver. Perdendo aqui o dólar, lembrando que estamos em ajuste, tá, pessoal? Se tocar aqui nessa região do 40, na minha humilde opinião, é uma boa região de compra, tá? 40, 34, aqui é uma boa região de compra. Um índice aqui. Nessa LTAzinha aí, né? O dólar querendo perder a região. Mas aqui também é uma baita região no dólar. Ó, já repicou o dólar aí, né? Caraca, tio. Ai, ai, vamos ver.
Querendo pesar esse dólar aqui. Caraca, velho. Nada, hein? Virando 45 esse dólar, pessoal. Vai acabar o ajuste agora. O problema é que eu tô com medo de comprar e deram uma sapatada aqui. Bem que a maioria dos caras estão comprado ali, né? Vou comprar um dólar aqui nesse 45. Meia mão, tá? Eu não tenho o setup formado aqui, então vamos. Supondo, né, a defesa de preços, tá? Quando eu não tenho o setup, eu. Vou com metade da mão, né? Já tomara 46 aí. Acabou o ajuste em 10 segundos. Executou a 45 aqui. O leitinho parece que vai pesar, hein? Vamos ver, a região é boa, tá? Vou zerar aqui. 51, 6 pontos é ousada, né, para esse mercado. Vamos tentar. Caindo com volume dólar, tá, pessoal? IFR no 35. Se ele cair aqui, região de que eu tenho de compra, tá? VWAP mensal no 41. E tem lá no 34, tá? Uma boa região de compra também. Juros negativaram, robô trader. Negativaram, cara. Boa observação, boa observação. O índice subindo, deixa eu ver como é que tá lá fora. O S&P Nasdaq Dow Jones também positivando. Também positivando. Realmente. Fechar o diário aqui. Tem que esperar fechar o diário. Vamos ver. Caião, do linha vindo, manda ali tudo o que eu acho. Cara, o que eu acho é o seguinte, tá? O que eu tenho em mente aqui pro dólar, tá? Seguinte pro dólar, cara. Nos 60 minutos, né, eles dessa corrida, aqui caindo, né, a gente tem a LTB fazendo topos e fundos mais baixos, e aqui a região faixa de Gaza, tá? Muita defesa, essa região verde aqui. Então, assim, ele tá quase nessa região, tá? Testou hoje uma vez, princípio um bom ponto para compra, tá? A média 20 caindo. Média 200 flat. Então é bem aqui, vai ser determinado o futuro aí do rapaz. Nos últimos 2 dias, travado, tá um baita consolidação. A gente tem aqui a média de longo prazo, né, ó, caindo. A média de 20 vou desconsiderar, tá? O mercado está em consolidação. A gente ainda tem aqui, pelo menos no momento, um pouquinho pressão vendedora, porém, pressão vendedora em um suporte importante. Então, aqui compensa, na minha opinião, o risco, tá? Tem um lote no 39 ali. Pegar os players, tá?
voltei a usar os players, né? Porque realmente os DIs não estão mais, uma coisa que eu usava bastante, não estão mais tão bom, né? Os gringos, a maioria dos gringos comprado, tá? JP Morgan também comprado aqui no dólar, tá? Tem pouca gente vendida aqui, né? Então, BTG, beleza, né? Mas dos gringos, a maioria comprado. Então, região boa, vale o risco, por isso que eu fui na compra, tá? Meia mão, não tem nenhum setup aqui de rompimento, de pullback, de confirmação, nada, tá? Muito bom, tem um lote aqui no 30, no 40, vai buscar. Depois 34, que é a média de 200 de uma hora. Tá? Um meia mão aí, porque tá meio confuso. É um índice, querendo buscar 200, lotaço aqui nesse 102 mil, e a média de 200 aqui também. Tá? Bolsa americana subindo um pouco lá fora. Essa é a minha leitura, Caião. ACDC, todo descarregamento, descarrego do Willow Winds, provável ser usado só amanhã, né? Amanhã, estouro da boiada aí. Só amanhã, ACDC. Fabião, boa tarde. Como operar na Sem Capital? Ativo estrangeiro, controlar Vector? Não, cara. Não tem. Vector, aí você tem que ligar numa exchange de cripto, tá? Binance da vida, Kraken, Gemini, alguma coisa assim. Infelizmente, não tem como ligar na CM. A gente não. A CME é uma corretora, uma intermediadora, né? Então ela vai intermediar ativos listados na B3, né? Esses do Vector ativos negociados em outra exchanges. Então não tem como ligar na CME, não, cara. Beleza. Juliane, vontade de acelerar. Lembro que não estou no replay. Boa. Edna, a Vale voltou a andar. Perfeito, Edna, perfeito, né? A Vale que está afundando o índice, andou um pouquinho, puxou aqui, né? Lá fora melhorou um pouco as cotações também. Marcão, boa tarde, tudo bom? Operando o dólar em um triângulo igual ao do índice nos 5, rompeu para baixo. Classe agora um pullback. Pullback sempre melhor, tá? Mais seguro. Porém, cara, o que eu vejo aqui no 60, tá? Eu ainda vejo aqui esta consolidação no 60, ó, repare, tá? Então, assim, pela figura maior, o 60 tem mais peso que os 5, né? Então, assim, no 60, isso aqui é uma consolidação, tá? Por isso que eu estou trabalhando ao retângulo. Não está errado o triângulo, é que o triângulo, acho que desenhou no 5, né? Aqui assim, né? Acho que foi que você desenhou, né? Errado não está, cara, é que eu prefiro trabalhar com a figura maior sempre, tá? A madeira teria dado entrada aqui de venda, tá? Na minha análise, essa venda aqui, perdendo o triângulo, né? Você está bem no meio aqui desta figura maior. Então, eu não venderia aqui, eu. Tá? Pullback também no meio do caminho, né? Então, assim, no meio do caminho, eu prefiro não operar. Outra coisa também aqui, galera, reparem o perfil de volume. Né? Ó, então, a gente tem aqui, né? Caixotão aqui, ó. Volume. E hoje aqui um gráfico bem, né, achatado aqui. Então, ó, 2 dias acumulando muito aqui, tá? Realmente aqui, ó, tiroteio aqui, ó. Vejam demais volume na posição. Olha, acho que se a gente fizer um ponto no dólar, acho que já tem que dar graças a Deus aqui. Vou até diminuir aqui para 5 pontos. Tá feio. Juliane Indes passou o dia inteiro entre ajuste e a VWAP. Aí já voltou para baixo aqui, ó. Não consegue a VWAP também. Tiagão, o índice pegou na resistência dos 15. Vai ser um grande caixote. Também. Dá para desenhar aqui também, Tiagão. Ouro hoje, vendedor. H1 formou um. Exato, meu. Lindo oco no ouro, velho. Esse foi bonito. Esse foi bonito, meu amigo. Margarete, boa tarde. Nasdaq na massa. Exato, cara. Exato. Entrando um fluxo aí.
Então, pessoal, 4h30 darei entrevista no Traders Club. Então, hoje, excepcionalmente, tá? Encerraremos meia hora antes a live, tá? Meia hora antes. Bom, também não vamos perder muita coisa esse mercado, né? Essa é a verdade. Então, vou mandar o link para vocês, tá? Saindo a live, me acompanhe lá, dê o like, joinha, um salve. Entrevista, ficando chique, hein, meu? Daqui a pouco é no Jornal Nacional. Lá. Vou falar, ó, pera alavancada, mete 100 contratos, pega 5 pontos no índice. Repita até quebrar. Não, brincadeira. Compliance, eu falando isso, toma um gancho. Vamos lá. Entrevista no Traders Club. Bom, pessoal, o dólar não sai do lugar aqui, meu Deus do céu, cara. Um lote aqui, alguém colocou um lote na venda aqui, pressionando a venda no dólar, tá? No 48, no 50, meu. Fazendo uma pressãozinha aí, tá? Fazendo uma pressãozinha. Honestamente. Ó, chegou a dar 1,5 aqui, incríveis 1,5 a compra no dólar. Índice não consegue superar a VWAP, 102 mil pontos. Vamos ver. VWAP segurou o índice, Léo, exato. Tiagão, obrigado pelo like, Daniel. Vamos lá, Filipão. Tô nervoso já. Vocês acostumados aqui já. Agora vamos ver a live lá. Tô nervoso aqui. Quem tá comprado aqui no Zoom? José, tá comprado no dólar ainda, cara? Qual o seu alvo aí? Estamos juntos aí. Passageiro da agonia. Deixa eu ver aqui a live. Opa. Ó, recebi o link da live aqui, vamos ver. Vamos lá, então 16h30 a live lá na Traders Club. Bolsa Americanas andando um pouco agora. Subindo um pouco lá, a Nasdaq também rompeu a máxima, vamos ver. Olha só o dólar, incríveis meio pontos. Juliano, tem link? Tem, cara, deixa eu pegar aqui, vai ser direto no canal da TC lá, velho, do TC, perdão, né? Deixa eu pegar aqui. Peraí. TC. Ó, vou mandar aí, pessoal. Mandei do meu YouTube pessoal também, tá? O link
da live. É um programa ao vivo, né? Tá rolando já. Eu vou fazer uma pequena participação, inserção aí, falando a respeito da decisão do Copom e as falas do presidente Lula hoje cedo. Honestamente, não mexeu muita coisa no mercado ainda. Tivemos um pouquinho de estresse pela manhã, mas depois o mercado olhando outras coisas. Tá? Mandei aí no YouTube, pessoal. Tá? No chat aí, mandei da minha conta mesmo. José Alves, 50 um e-mail. Boa, José, estou no 50 ali, meu amigo. Estou no 50, um lote grande aqui nesse 48, 49. Se ganhar ali, pegamos mais 5 pontinhos aí. E dá boa. O trader vai lá e diz que tem que comprar ações da Mundial. O Weber, tudo bom? Chegou agora. Não temos nada, meu amigo. Temos um trade no índice, bem travado, e uma comprinha no dólar aqui nesse 45, assim que encerrou o ajuste, tentando matar ali no 50, mas tá difícil, é um volume muito baixo. Uma Scania Bitrem aqui estacionada para segurar o preço no 49. Vai precisar de lote para ganhar aí. Mauricião fechou com 6 na venda. Boa, excelente, excelente trade ali. Filipão, melhor live. Ô, show, Filipão. Obrigado pelas palavras aí, meu amigo. Obrigado aí, velho. Notícias, pacote completo, praticamente minha mentoria. Show, cara. Que bom. Fico feliz aí. Fico feliz. Depois manda a cartinha pro RH lá. Vamos ver se vem aumento. Não, brincadeira. Obrigado aí, Filipão. Tamo junto. Mercado difícil, meu amigo. B3, um dos mercados mais difíceis, viu? Um dos mais difíceis. É tipo BOP aqui, cara. Navy SEALs. Opera aqui, opera qualquer mercado, velho. Olha lá, tem que limpar a fila aqui o dólar, pessoal. Tem que limpar a fila aqui no 49. Dole uma, tem que limpar a fila. Tem que tomar esses lotes aí. Tem que consumir no 49, vai. Vai, meu filho. Tem que limpar. Não pode aí falhar. Não pode entregar paçoca. Vai, meu amigo. Toma o lote que a gente sai no 50 ali. E acabou o dia, né? Ó, entrou um volume bom, tá? Opa, eu não sei se tomaram ou se cancelaram o lote, tá? No 49, 49 pagão, não, 8,69. 8,69 pagão, tem que tomar a 9,5 e a bola e a gente sai, tá? Quem quiser carregar um pouquinho mais aqui no 51, tá? Rezando três Pai Nosso aqui para conseguir fazer 5 pontos, ó, 9, 9,5 pagão. Virou 9,5 pagão, não tomaram a bola. Se tomar a bola, sai o lote. 9,5 pagão, 9,5 com bola, 9,5 com bola, 9,5. Tomamos! Zeramos aqui. Mais 5. Ufa! Sofrimento hoje, hein, meu? Então, aqui setup, tá, pessoal? Compra aqui de suporte. Não tem muito segredo também. Consolidação, tá? Comprou. Comprei meia mão, tá? Porque realmente não tinha um setup bom aqui. Tava com medo que ele viesse dar uma marretada aqui abaixo, tá? Zeramos no meio da região, né? Então você compra fundo, vende topo e você zera no meio, né? Operacionalzinho aí de consolidação. E marretada no índice de novo.
Subindo lá a bolsa americana. Agora a NASA que foi, hein? NASA que engatou lá. Vamos ver. Caião, achando que o dólar quer descer mais um pouco. Parecia, Caião, por isso que eu entrei com um lote só ali, cara. Os D's já voltaram a positivar ali. Fernandão, bolsas mundiais andando, parece que é pessoal aqui. Pode ser. Very steady, quem não sobe, cai. Nesse caso, quem não cai, sobe, né, Caio? Mas sim, cara, ele tava meio perigoso, né? Por isso que eu fui com meia mão. O Ebert vendeu no 102, acreditando no topo duplo. Bela venda, hein? Linda venda, meu amigo. Eu peguei a primeira venda lá, tá? Quer dizer, a primeira não pegou, peguei na segunda vez e agora a terceira de novo. Segurando a view up ali. Boa. Famoso, Juliano. Vamos ver, dá uma entrevista daqui a pouco. Tem que encerrar a live mais daqui a pouquinho. Mais 4 minutos encerra aqui, preciso me preparar. O Ebert ficou 20 pontos para pegar a venda e derreteu. Então, foi a mesma coisa que aconteceu comigo, cara. Eu tentei vender 102 a primeira, ficou 20 pontos. Aí a segunda eu desci. E agora aconteceu com você o mesmo que ocorreu comigo aquela hora. Tiagão, vou mandar o link aí no chat, cara. Mandei, tá? Mandei na minha conta pessoal. Tá aí. Vê se aparece aí pra galera. Deixa eu ver. Não aparece ou aparece? Não vai o link, cara. Não vai. Deixa eu pegar aqui, peraí. Do oficial da CM aqui. Aqui. Ver se vai aí. Foi, né? Não apareceu o link. Agora foi então. Tá? Agora foi aí. Esse é o link aí da live. Vou dar para o pessoal do Zoom acompanhar aqui também. José vendeu índice. Boa, Rony. São 300 pontos no índice. Boa, cara. Tá bom. Mercado travado tá excelente. José, me dê papai ganhei no índice dólar. Valeu, José. Boa. Pegou eles no finalzinho aqui. Excelente, meu amigo. Excelente. Deixa eu ver aqui, pessoal. Vou ter que encerrar a live daqui a pouco, tá? Deixa eu pegar aqui rapidão o chat. Luiz, índice virgínio do FR vendido 111, ano que dá. Agora acho que foi, hein, Luiz? Agora, se perder aqui, é me dê papai, hein? Aí vem buscar os 101.500. Olá, Mônica, tudo bom? Será que vem me dê papai? Tem que perder o ajuste aqui, o fechamento. BTG tomou da XP. Boa, aplauso. Então tomaram o lote ali a 50, virou pagão, zerou nessa ordem. Fechou? Webert, querendo vender dólar nos 2258. Putz, velho. 58, cara. É, não, bom ponto, tá? Bom ponto. Melhor é lá em cima no 64, mas 58 pode ser também. José, boa tarde. Venda no topo do dólar? Sim, princípio sim. Tá, S&P na máxima do dia, andando no mercado americano. Agora foi. Agora foi, hein? Agora foi. Andou o mercado americano lá, hein, meu? Pé trocado aqui para variar, né? Curupira. Vamos ver aqui, pessoal. Tem que encerrar a live para a entrevista. O índice vai na ponta. Beleza, Léo. Vendido no índice, faz parcial, vou curto, alto suporte. Exato, perfeito, Léo. Isso aí. Zero, faz parcial, stop no preço e segura. Agora sim, mandei o link. Tá aí, galera. Tá aí. Take na linha d'água. Alex, hoje. Ô, Alex, tá aí ainda, meu amigo? Não saiu a compra, né? Não saiu a compra. Não saiu a compra. Decade 1,33, 1,36.600.
Bom, pessoal, hoje, excepcionalmente, tá? Vou encerrar a live mais cedo, 5 minutinhos, que eu vou dar entrevista no canal do Traders Club agora. Mandei o link para vocês. Mandar de novo aqui no chat do YouTube, tá? Tem que sair mais cedo hoje, né? Por um bom motivo. Eu espero vocês na live, tá? Daqui a 5 minutinhos, devo aparecer lá, dar um salve para a galera. Dá um salve para nós lá. Valeu, pessoal. Nogueira, boa tarde. Gostaria de agradecer a indicação do Ford. Já tinha começado a V3. Show, meu amigo. É uma alternativa, cara. Eu gosto, tá? Eu gosto de operar lá. Eu só posso operar lá, né? Na real. É bom, cara. Gosto. Só tem que ver a corretora, tá? Tem que ser regulada. Fora isso, tudo bem. Léo, saiu da venda. Beleza. Daqui, desde as 3 aqui, Douglas. Amanhã, cara. Amanhã às 15 horas. Venha preparado aí. Feito, pessoal, agora às 16 horas, tá? 16 horas aí é a live, tá? A entrevista. Perdão, 16h30, tá? Daqui a pouquinho. Vou encerrar aqui então, tá, pessoal? Hoje, financeiro para frente, mas magro aí, beleza? Então, pessoal, obrigado aí. Vejo vocês daqui a pouco. Peço desculpas aí, mas por um bom motivo aí. Em breve, nos vemos aí. Valeu, galera. Grande abraço. Valeu.